Ora si registrerà la conferenza. Ok, stavamo registrando, quindi adesso siamo sicuri che sta registrando. Raffaella, Ok, carico. buongiorno a tutti, non vedo le slide, ma posso comunque, eccole. E, grazie Raul, grazie al professor De Varin che è sempre fonte di ispirazione, sicuramente ha ispirato questo processo di cooperazione tra Italia e Brasile. Allora, io vi presento un po' il monitoraggio di quanto è stato fatto sul versante italiano, vai pure. La nostra carta di cooperazione è articolata in linee strategiche. E ciascuna linea strategica poi si declina con azioni di medio, di lungo e breve periodo. Io vi presenterò quante di queste azioni sono state realizzate sul versante italiano e opererò delle forzature perché molte azioni di fatto sono trasversali su più linee. Ma iniziamo pure con la prima linea che è quella del cambiamento, o meglio dello scambio. E nell'ambito dello scambio, sicuramente un primo punto è quello della produzione di informazioni. Vai pure, ci siamo impegnati nel realizzare uno stato dell'arte, un report sulla situazione sui contesti nazionali. Da parte italiana è stato realizzato un atlante online degli ecomusei che evidenzia anche la peculiarità italiana, per cui abbiamo ecomusei riconosciuti da normative regionali, altri invece che sono dei processi ancora in itinere oppure sono delle situazioni in contesti geografici dove queste normative non sono ancora presenti. C'è poi stata, questo è chiaramente un'attività in progress, nel senso che continuamente verrà implementata e aggiornata. C'è poi stata l'occasione del progetto Erasmus+, il progetto EcoHeritage, che ha coinvolto l'Italia insieme ad altri paesi europei e che somministrando dei questionari agli ecomusei di questi diversi stati, ha consentito di trarre delle conclusioni, delle indicazioni critiche e di evidenziare, di redigere uno stato dell'arte, una fotografia di quanto è la situazione italiana in questo momento. Il report è curato da Nunzia Borelli, Lisa Pigozzi e Raul Dal Santo e si tratta di un'attività di per sé conclusa, ma che sarebbe utile, a mio avviso, ripetere periodicamente anche per vedere un'evoluzione di questo stato dell'arte della situazione italiana. Andiamo avanti, oltre alla produzione di informazioni abbiamo anche la promozione delle idee, quindi il presentare i principi della carta di cooperazione in alcuni ambiti scientifici. E in particolare è stato pubblicato un articolo al quale ho collaborato insieme a Raul Dal Santo e Nadia Almeida, che appunto presenta la carta di cooperazione su Museum International, la rivista di ICOM. Ed è stata un'occasione molto interessante perché il confronto con l'esterno, con ricercatori che non sono interni all'ambito disciplinare dell'ecomuseologia, è sempre un arricchimento. Il confronto esterno porta sempre arricchimento. Abbiamo poi un altro tema che è quello dello scambio. Lo scambio delle pratiche. E, per l'Italia, in occasione dell'evento Gli Ecomusei sono paesaggio, di cui vi parlerò più avanti, è stata lanciata una call for video dove è stato chiesto agli Ecomusei di raccontarsi attraverso un breve video su quali sono le buone pratiche che vengono attuate per la cura e per la valorizzazione del paesaggio. Questi video sono confluiti in un atlante online e sono oggi visibili. Anche questa è un'attività di per sé conclusa, ma che sicuramente si presta a un'ulteriore implementazione e potrebbe essere anche implementata aggiungendo nuovi tematismi oltre a quello del paesaggio. Infine, la creazione di documentazione, quindi la pubblicazione, diciamo, dei proceeding e degli atti di questi nostri incontri, vai pure avanti, Raul, grazie, è contenuta nella piattaforma Drops. Un'altra linea strategica che di fatto non era ancora partita, quella dell'accoglienza, avanti, grazie. Non era partita per questioni legate alla pandemia,
Vede però oggi avviate delle prime azioni, in particolare con la ricercatrice brasiliana Nadia Almeida, che è stata ospitata dall'Ecomuseo di Parabiago all'inizio di quest'anno nell'ambito del programma europeo Erasmus. Ma di questa esperienza ve ne parlerà poi lei più ampiamente nelle prossime relazioni. Abbiamo poi il tema la linea strategica delle pubblicità. Ok, sicuramente le pubblicazioni di notizie su tutte, questo è molto ben avviata come azione su una serie di piattaforme, di siti web e degli account social sia di Abramc che della rete degli Ecomusei italiani, mentre se andiamo avanti, sicuramente l'Italia è un po' più indietro rispetto a quello che è la traduzione di testi dal portoghese all'italiano, o anche, e qui su questo dobbiamo spingere molto, scrittura, sulla realizzazione di paper scientifici fatti in collaborazione, come è stata l'esperienza molto positiva di Museum International. Un'altra linea strategica è quella della formazione, e sul versante italiano è un po' proseguita l'esperienza che era stata avviata dalla rete degli Ecomusei di Lombardia, con tutta una serie di webinar che erano stati fatti sugli open data. Si sono aggiunte delle nuove iniziative sui 50 anni dell'ecomuseologia e sui nuovi criteri minimi per il riconoscimento degli ecomusei. Sicuramente anche qui è più strutturata l'esperienza brasiliana, che invece ha creato dei veri e propri corsi online, dei MOOC, e molto si può fare ancora per quanto riguarda la disseminazione in master e esperienze di ricerca dottorale. Nel tema della linea strategica degli inviti, ovvero la presenza, la partecipazione di entrambi i paesi ad alcune iniziative centrali, alcuni eventi chiave, vede per quanto riguarda l'Italia sicuramente come evento, uno degli eventi principali è stato nell'ambito della COP26, dove l'Italia era coinvolta in prima linea con la Scozia, e in particolare in quelle attività di All for Climate che sono state organizzate a corollario della COP26, e a settembre si è tenuto il convegno internazionale Ecomuseo e Azioni per il Clima, dove è stata appunto fortemente richiesta una partecipazione, una rappresentanza anche brasiliana al tavolo internazionale. Da questa conferenza internazionale stanno derivando adesso gli atti che saranno pubblicati a breve, curati da Nunzia Borelli, se vai alla slide successiva, Raul Dal Santo e Peter Davis. Abbiamo poi il tema dell'organizzazione di azioni su temi concordati. Un tema dell'anno scorso era sicuramente quello del celebrare i 50 anni dell'ecomuseologia, e l'Italia ha deciso di farlo puntando, evidenziando quella che probabilmente è una delle peculiarità un po' degli ecomusei italiani, è quella dell'essere particolarmente legati al tema del paesaggio. E quindi è stata organizzata questa iniziativa, gli ecomusei sono paesaggio, che ha visto una serie di eventi online e sui territori, organizzati da giugno a novembre del 2021, e in particolare è stato messo, diciamo, questo ruolo degli ecomusei nel progetto del paesaggio è stato evidenziato secondo diversi tematismi, che sono quello del paesaggio è benessere, è resilienza, è partecipazione, è diversità, è filiere corte, quindi economia circolare, ed è trasmissione dei saperi. A valle di questa iniziativa, avanti, grazie, è stato lanciato il canale YouTube della rete degli Ecomusei italiani, dove adesso c'è tutta la raccolta di questi eventi, questi webinar organizzati
nella settimana di Ecomusei sono paesaggio, ma anche la raccolta di quei video di cui vi ho parlato prima, derivati dalla Call for Video, sempre sul tema buone pratiche per il paesaggio. Un altro evento è quello che ci ospita oggi. Oggi siamo ospitati nel Festival dello Sviluppo Sostenibile, che è alla sua sesta edizione ed è organizzato annualmente dall'Alleanza Italiana per lo Sviluppo Sostenibile. Ci abbiamo tenuto perché riteniamo che tra le mission principali dell'Ecomuseo ci sia proprio quello dello sviluppo locale e sia quindi fortemente in linea con i principi che muovono l'organizzazione del festival. Infine abbiamo il tema della comunicazione e del monitoraggio e qui, ahimè, siamo un po' deficitari dal punto di vista italiano, perché, vai pure avanti, Raul, grazie, sia per, diciamo, l'organizzazione di piattaforme e di forum nei quali, dibattere, ma soprattutto per la mancanza ancora di un osservatorio. Mentre ci proponiamo però di proporvi che l'evento, diciamo, annuale del Festival dello Sviluppo Sostenibile possa essere il momento, l'occasione nella quale ritrovarci per appunto fare il punto sull'avanzamento dell'attuazione della Carta di Cooperazione, perché monitoraggio fondamentale sia rispetto alle linee strategiche, ma soprattutto rispetto a dei temi che vanno anche oltre. Vai pure all'ultima slide, che sono proprio quelli che derivano dal traguardare gli obiettivi di sviluppo sostenibile dell'Agenda 2030 dell'ONU. Tant'è che anche il tentativo che è stato fatto di raggruppare, di tematizzare un po' gli interventi che succederanno nel corso appunto di questo nostro incontro, evidenzia come i temi siano perfettamente allineati con questi obiettivi. Io penso di avere rubato tutto il mio tempo, forse anche di più. Ringrazio tutti e lascio la parola al collega brasiliano. Grazie. Grazie Raffaella, e adesso per la parte brasiliana Marchio illustrerà appunto il punto della situazione, un monitoraggio delle azioni svolte dai colleghi brasiliani. Marchio, sei in linea? Ci senti? Se mi vedo bene, allora. Mi Senti? Va bene, va bene. Sta bene? Bene. Então eu peço para colocar meu slide, por favor. Boa tarde aí aos italianos, bom dia aqui no Brasil. Eu venho trazer aqui um pouco dos resultados da nossa conferência acontecida no dia 15 de setembro, onde nós tivemos a colaboração de muitas pessoas que são relacionadas à ecomuseologia, pesquisadores, estudantes, professores, e eu trago aqui um pouco as propostas que saíram dessa conferência. Nós tiramos, eu fiz um apanhado das melhores propostas, porque existem outras. Então, essas propostas, elas são cinco temas, né? Política e governança, meio ambiente, economia criativa, educação e paisagem cultural. Bem, na linha política e governança, nós tivemos as propostas de criar uma plataforma e quadro referencial de políticas públicas para o campo da museologia comunitária, formular metodologias de monitoramento e avaliação de intervenções socioeducativas em iniciativas museológicas por meio da criação de comitês locais, regionalizados, acadêmicos e comunitários. Construir um programa de formação aberto e popular em museologia comunitária. Estabelecer e intermediar protocolos, parcerias e chancelas de pesquisa e extensão entre as iniciativas museológicas e instituições públicas e privadas. E a última proposta, mas essa também tem a ver com política e governança, é promover a regionalização da BRENC em redes locais de museologia comunitária. Foram as cinco propostas
que foram escolhidas para serem apresentadas hoje, mas existem outras também, tá? Em economia criativa, nós tivemos as propostas de incentivo à criação de laboratórios de criatividade digital nas iniciativas museológicas, tendo o audiovisual como ferramenta de discussões comunitárias, realizando mostras de cinema, podcasts temáticos, documentários e produtos audiovisuais. A outra proposta é a formação profissional para novas tecnologias digitais nas áreas de audiovisual, design gráfico, fotografia e artes gráficas a partir de bens, acervos temáticos voltados à economia criativa. Garantir um sistema de internet segura para as regiões remotas, políticas de segurança digital nos territórios museológicos. Tem um problema aqui no Brasil ainda muito sério, é a conectividade. Divulgação de produtos feitos a partir de matéria-prima local, produzidos pela comunidade, comercialização e fortalecimento da economia criativa local, a fim de ampliar as possibilidades de venda e público-alvo. E também políticas de incentivo à comercialização desses produtos locais e fortalecimento da economia local em parceria com o ecoturismo comunitário dos territórios museológicos. Essas foram as propostas para a economia criativa. Agora com a educação, por favor, Raul. Na educação, as propostas foram formação, preparação para a construção de uma cidadania cultural crítica. Então, formação voltada para essa consciência crítica, o que falta muito no Brasil nas escolas. Investimento na educação básica na comunidade. Agregar os saberes da comunidade à educação através de uma parceria entre escola e museu. Formação profissional das lideranças comunitárias e gestores em vários níveis, acadêmico e técnico. Criação de redes de apoio para elaborar projetos no campo das políticas públicas e dos inventários participativos. Integração entre saberes e fazeres tradicionais, constituintes dos diferentes campos que habitam os territórios brasileiros. Essas foram as propostas para a educação. Paisagem cultural. Apresentar os habitantes do território em parceria com o poder público exemplos de manejo sustentável, mostrando a viabilidade da utilização dos recursos sem a degradação ambiental. Considerar um termo de políticas públicas a partir da escuta dos diversos atores sociais, o patrimônio em sua totalidade, respeitando suas dimensões material e imaterial. Promover ações comunitárias que prevejam o combate ao racismo ambiental, incluindo em suas reflexões questões ligadas à identidade étnico-racial e à ocupação espacial. Mostrar às comunidades, por meio de projetos e exposições educativas em parceria com as escolas, a importância da interação de conhecimentos sobre a paisagem cultural, objetivando possíveis práticas de preservação e a relação entre a cultura existente na comunidade e o ambiente que está inserida. E meio ambiente, tivemos as seguintes propostas. Por favor, Raul, pode passar? E meio ambiente é um assunto muito delicado no Brasil. Estamos passando aqui por uma verdadeira inconsciência da riqueza que nós temos aqui na América do Sul. Temos aí um governante que não tem essa consciência e ele repassa essa consciência, essa inconsciência sobre o ambiente para toda a população. Então, vivemos aqui, esse assunto é bem delicado. Então, as propostas foram as seguintes. Desenvolver projetos e ações que promovam a defesa dos direitos humanos, dos direitos das comunidades, do direito à vida, de forma indissociável com a preservação ambiental e o enfrentamento das mudanças climáticas. Realizar ações voltadas para a educação especial ambiental através da ação direta de formação das escolas, de parcerias com a comunidade,
documentário, redes sociais, caminhadas, campanhas de conscientização. O reconhecimento dos efeitos das mudanças climáticas e refletir sobre as questões públicas, tematizá-las e subsidiar o debate com vistas à construção de respostas na forma de políticas públicas de educação ambiental. Realizar ações de intervenção política, tanto em articulação com os poderes públicos do Estado, parceria com universidades, organizações não governamentais e iniciativas particulares, que resultem em defesa de direitos dos moradores e do ambiente local. Projetos e ações de educação, formação e conscientização, pois a solução de muitos problemas ambientais e o combate às mudanças climáticas passa, em grande parte, pelo fortalecimento das comunidades, sejam urbanas, ribeirinhas, rurais, com a valorização de sua identidade, de seus direitos, de seu pertencimento ao território, organização e mobilização coletiva. E a última proposta, utilizar espaços degradados, que são muitos aqui no Brasil, para serem recuperados, revitalizados, para serem espaços de inclusão de outro território edificado para esse território, de acordo com os interesses da comunidade e o seu potencial. Então, eu queria então aqui mostrar, essas foram as propostas de políticas públicas para a museologia comunitária no Brasil. Isso é inédito aqui no Brasil, é a primeira vez que se elabora um documento desse e estaremos em breve fazendo a publicação desse documento na íntegra. Como eu disse, nós tiramos aqui as melhores propostas e espero que em breve possamos publicar ele na íntegra para todos. Raul, muito obrigado pela oportunidade e tenha um bom evento até o final, fique até o final que vocês vão ter o privilégio de conhecer outras experiências. Obrigado. Obrigado, Raul. Grazie, grazie a te e speriamo davvero di riuscire a realizzare tutte queste iniziative insieme e cercando di mettere insieme le energie e la visione molto diversa tra l'Italia e il Brasile. Adesso iniziamo gli interventi brevi su casi specifici, casi di studio, e iniziamo con Edo Brichetti, l'abbiamo messo nel team italiano, del volley italiano, al posto di Paola Egonu. Ecco, non so se questo ti è fatto piacere, ti abbiamo messo sotto la rete e vediamo che battute riesci a fare. Non sono alto, non posso schiacciare. Non posso essere... A te la parola. Sì, allora, ecco, perfetto, ecco, quindi con museum, ecco, entriamo nel caso specifico. È difficile in 4-3 minuti, però ho sintetizzato. Allora, la strategia ecomuseale è diffusa, è open air, ma soprattutto partecipata. E cosa permette? Permette di superare, per esempio, la burocrazia e di raggirare l'inerzia degli amministratori, ma anche della popolazione, e soprattutto di superare quello che è il campanilismo locale, usando dei criteri che sono dinamici e che sono trasversali alla quotidianità. Avanti. Scusa Edo, giusto per chi non ha visto la cartina, ci troviamo in Lombardia, vicino a Milano. È una situazione, diciamo, urbana nel nord-est di Milano, l'Ecomuseo Martesana. E c'è la prossima slide che fa vedere la cartina. Eccola qua. Vedete Milano sulla sinistra e poi quella linea bianca, quello che è il Naviglio Martesana, che prende le acque dal fiume Adda, che dopo 33 chilometri entra proprio nella città di Milano. La fascia verdina è la fascia propriamente dedicata al Naviglio, ma nella fascia gialla abbiamo le terre asciutte del contado Martesana e quella arancione le terre irrigue. Quindi il Naviglio Martesana è strategico rispetto anche alla conformazione geologica della pianura padana. Avanti.
Avanti, Raul. Ecco, benissimo. Allora, io ho elencato alcune buone pratiche che hanno permesso all'Ecomuseo Martesana di diventare un punto di riferimento nel territorio. La cosa importante è questa. Allora, la prima è la Smart Land Adda Martesana. C'è una zona che è la zona Adda Martesana, e la Smart Land è un accordo fra tutti i comuni che compongono l'Ecomuseo e l'Ecomuseo Martesana per individuare tutti i progetti presentati dalle singole parrocchie, dei singoli comuni, per individuare il progetto che prioritariamente rispetto ad altri deve essere lanciato da tutti in sinergia. Quindi non un progetto di un comune, ma un progetto di tutti i comuni. È un'iniziativa importante che permette di dialogare con gli amministratori e di agganciare spunti pratici a questa azione. Tutte queste azioni sono state fatte soprattutto per la salvaguardia dell'ambiente e dell'identità territoriale, che è un punto critico dell'Ecomuseo. L'Osservatorio Ecomuseo Martesano non è ancora costituito, ma si stanno lanciando le premesse perché l'Osservatorio diventi il punto di documentazione e di interpretazione, praticamente la banca dati del territorio, della heritage, quindi del patrimonio culturale, materiale, immateriale e del paesaggio. Suera invece è stato, e lo è ancora per alcune attività aggiuntive, un progetto Interreg europeo che voleva mettere in comunicazione le autorità regionali con varie altre entità equivalenti in Europa per studiare quelle che sono le caratteristiche e i punti di avvio di buone pratiche per tutte quelle regioni interessate dalle vie d'acqua interne. Un bel progetto Economia Solidale Martesana che raggruppa tutti la sigla e GAS, che sono i gruppi di acquisto solidale, per valorizzare quelli che sono i prodotti locali, quindi il cibo, in relazione al paesaggio, all'ambiente, e per sostenere tutte quelle attività di giovani che recuperano cascine, ritornano a lavorare la terra e che hanno il problema quindi dell'immissione nel mercato dominato dai grandi gruppi dei supermercati. Quindi è un'azione che sta dando i suoi frutti, sta individuando quelli che sono i prodotti proprio ad hoc. Mobilità dolce è un altro punto forte, perché tutto il Naviglio Martesana è accompagnato da un'alzaia che è un percorso ciclopedonale naturale spontaneo, e si vuole sostenere la mobilità con biciclette, anche la mobilità pedonale, creando dei punti, delle stazioni di informazione, di servizio, di sostegno, pensando soprattutto anche al problema della bicicletta. E il turista in bicicletta ha bisogno di sapere dove andare, di sapere dove appoggiarsi per essere sostenuto, ma è anche un ottimo spunto per conoscere il territorio, perché dall'alzaia ci sono dei percorsi ciclabili che portano all'interno. Purtroppo sono dei percorsi interrotti, spezzettati, perché c'è un comune che fa un percorso ciclabile e il percorso ciclabile si interrompe perché l'altro comune non l'ha ancora fatto. Quindi c'è necessità di coordinare. L'altra cosa importante che è stata fatta è che il Museo Martesana è membro del Water Museums Network, che ha il patrocinio dell'UNESCO, che mette insieme a livello proprio globale, quindi mondiale, tutti i musei che in un modo o nell'altro si occupano di acqua. La prossima. Ecco, no, io, ecco, questa sarebbe una spiega, ma non sto a leggerla perché il tempo è ridotto, però sia in italiano che in inglese c'è un attimo un riassunto. Mi preme di sottolineare dove c'è navigazione come risorsa, perché non c'è solo la bicicletta, ma si pensa di utilizzare il naviglio anche con imbarcazioni sostenibili, quindi soft,
per conoscere il territorio e per riprovare il senso di una navigazione che un tempo era molto molto accentuata. Milano è una città d'acque, Milano si fonda soprattutto sulle acque del Mar Tesana, che una volta si mettevano alla cerchia interna dei navigli, quindi 8 chilometri, e c'è anche un progetto di riapertura dei navigli. Non mi soffermo su questo perché è un po' complicato, però è una buona prospettiva per salvaguardare l'ambiente. L'ultima, Raul, l'ultima. Ecco, e termino con questo poster. All'interno degli ecomusei dell'acqua del Water Museums Network e sono state lanciate diverse call, l'acqua che ricordiamo, ma soprattutto questo che è l'acqua che vogliamo, che è stata indirizzata esclusivamente alle scuole perché per proprio conto studiassero il territorio, studiassero soprattutto il mondo dell'acqua, la civiltà dell'acqua e proponessero delle azioni per valorizzare questo elemento. Bello questo poster che è stato anche premiato, che appunto dice ma l'essere sperperare l'acqua è un privilegio, ma nessuno, pochi se lo possono permettere, quindi è un invito a non sperperare l'acqua. E soprattutto quello che è importante è il punto di vista dei giovani sul tema dell'acqua nei suoi molteplici aspetti per costruire un futuro più sostenibile e rafforzare l'educazione alla sostenibilità. Grazie, io ho finito. Mi scuso se devo andare via, ma ci sarà la registrazione. Grazie a te, il tema dell'acqua è assolutamente cruciale, e Milano, città d'acqua, speriamo che continui nel lavoro anche grazie agli ecomusei a ripristinare questo patrimonio di vie d'acqua che ha fatto la storia e la fortuna della città. Ecco, proseguendo questa seconda parte, abbiamo l'intervento adesso di Paolo Vittoria. Ci sente Paolo? Sì, vi sento, voi mi sentite? Ah, ecco, ti sentiamo benissimo, grazie, a te la parola. Ciao, grazie a voi. Non so, preferite in portoghese o in italiano, come devo regolare sul... Beh, ovviamente preferiamo in italiano. Paolo, un poco di portoghese, un poco di italiano, si può. Metà e metà, difficile. Va bene. Mezzo a mezzo, no? Mezzo e mezzo. Mezzo italiano e mezzo portoghese. Metà e metà. Va bene, io inizio in italiano, poi magari la seconda parte la faccio in portoghese. Comunque, innanzitutto ringraziarvi per l'invito, l'opportunità di seguire questo dibattito che trovo molto interessante, anche perché va nel modo più coerente in quella che è la direzione creata e voluta da Paolo Freire, nel senso proprio che lui diceva del voler essere reinventato, quindi non una forma di riproduzione del suo pensiero, ma una rielaborazione a partire dai diversi contesti. Quindi con questo impegno sulla museologia comunitaria, sull'acqua pubblica, su forme di economia solidale, e anche questa organizzazione di i grandi movimenti di cultura popolare in realtà sono quanto più vicino proprio all'educazione popolare e al pensiero di Paolo Freire, e in questo senso vorrei farmi vorrei rendermi disponibile per un incontro magari anche all'Università di Napoli, o comunque co-organizzato dall'Università di Napoli dove al momento lavoro,
proprio sulla museologia comunitaria e l'educazione popolare e il pensiero di Paolo Freire. Da questo incontro, che potrebbe essere un seminario, una conferenza, potrebbero nascere tante altre iniziative, da ad esempio master o anche ebook, pubblicazioni online o anche un MOOC, così come ho sentito che è stato fatto in Brasile. C'è una sezione dell'Università Federico II che si chiama Federica Web Learning, che è open access e sono MOOC aperti a tutti, dove sono stati fatti anche lavori interessanti sulla trasformazione urbana attraverso la partecipazione delle comunità. Quindi dove c'è comunque un filone già esistente e già attivo, rispetto a questo campo di divulgazione. Non so se ripeto la stessa cosa in portoghese, se volete lo faccio, se dal Brasile mi avete capito, continuo, se no Abbiamo posso. purtroppo tantissimi, Paolo, interventi, quindi non possiamo tradurre Non tutto. ce lo Se possiamo vuoi, permettere. no, non ce lo possiamo permettere, se no arriviamo a notte. Comunque penso che il messaggio sia stato chiaro, se vuoi sintetizzarlo, se no vai pure avanti anche sul resto. No, lo sintetizzo così poi concludo anche in portoghese, no? Para os amigas, os amigos brasileiros. Agradecer a Nádia também, tá? Eu vejo aqui, porque ela tem muita paciência e persistência, né? Nesse projeto, na capacidade de articular também situações, pessoas e contextos. Também junto com a Nádia, queria propor atividade na Universidade Federico II, onde eu trabalho, em Nápoles, junto com outras universidades do Brasil e do Portugal, sobre museologia comunitária, porque também eu considero, escutando esse debate, que achei muito interessante, como essas experiências, a reflexão sobre essas experiências, seja a maneira mais coerente para o que Paulo Freire também pediu, né, de ser reinventado e não ser seguido. A emergência organizar toda a emergência da cultura popular, a organização dos movimentos de base, a defesa de elementos fundamentais como água pública, como a ecossustentabilidade, como a economia solidária, são valores imprescindíveis, né, que só esses valores podem realmente fundar uma educação para a justiça social, uma educação que não é reprodutora desse mundo tão violento e injusto, mas que saiba criar alternativas, e criando alternativas dá mensagem de esperança também para gerações mais jovens. Então, nada, só saber, só comunicar que eu estou muito disponível e animado para isso, para esse projeto, e ao pouco também ver juntos quais etapas podemos construir juntos para chegar lá. Ah, então, um abraço e muito obrigado, grazie. E alla prossima. Obrigada, professor Paolo. Nós falamos na sequência e as palavras, elas assim têm assim ganham nesse momento uma amplitude, um significado maior. Pode ter certeza. Obrigada. Tá bom, eu continuo na escuta aqui. Eu vou tirar seu vídeo, que continuo trabalhando, mas na escuta do debate. Tchau a tutti. Paolo, scusa, posso chiederti, avete già prodotto qualcosa su questo argomento? È un argomento nuovo che l'università non ha ancora affrontato? No, ha affrontato situazioni o esperienze simili che non definite di museologia comunitaria, ma che possono essere, comunque potrebbero essere riconducibili alla museologia comunitaria. Ad esempio, c'è la trasformazione dei beni culturali del quartiere Sanità di Napoli, che è stato un progetto che nasce dal basso. Le catacombe che sono di Napoli, che sono dei monumenti principali, erano completamente abbandonate
dalla diocesi attraverso la rigenerazione urbana, l'educazione popolare, la partecipazione comunitaria, sono diventati uno dei monumenti più visitati della città, oltretutto diciamo visitati anche per come sono stati ristrutturati, rigenerati e restituiti alla città. Quindi non c'è un pensiero organico sulla museologia comunitaria, ma esperienze che magari non hanno questa definizione, però potrebbero sicuramente entrare in dialogo. Anche altre, insomma, no? Oltre questa, ho fatto un esempio solo. Ecco. Benissimo, gli esempi che hai fatto sono, che io conosco, sono assolutamente importanti. Credo che appunto non è necessario chiamarsi museo comunitario o ecomuseo, sono strumenti che si chiamino pure come vogliono, ma possono essere appunto molto utili. Quindi credo che sia davvero interessante questa cosa. Chiamatela come volete, attraverso l'università riusciamo magari a spiegare un po' bene, anche perché magari in Italia è importante quel punto di vista appunto di Paulo Freire, che non è così comune da noi, no? Quindi magari per i brasiliani è quasi banale, ma noi invece siamo forse ancora agli inizi. Quindi grazie mille per questa proposta, e credo che ci sentiremo presto per questa bella idea. A presto allora, grazie a te. Grazie, a un abbraccio. Un abbraccio a voi. Paulo, e sobre a proposta do encontro de museologia comunitária a partir da Universidade de Frederico II e com outras universidades de Itália e Brasil, de pronto nós apoiamos a proposta e você pode desenvolver e conte conosco. Tá bom. Muito obrigado também pela disponibilidade. Vamos, através também da Nádia, vamos talvez começar a criar um encontro organizativo, um primeiro encontro de pensar como organizar. Não? E através desse encontro, depois, criamos uma agenda comum. Benissimo. Bene. Grazie mille ancora. Voi. Nella nostra scaletta adesso abbiamo Nadia Almeida, dell'Ecomuseo del Marangatta, che non so se abbiamo detto che Edo Bricchetti era Paolo Egonu, no, del Volley Club italiano. Nadia, come ti definiresti? Non so, Rosa Maria, ad esempio? Ok. Bom dia e boa tarde aí, companheiros assim de museologia comunitária. Eu quero saudar aqui em especial o nosso amigo e mestre Iggs de Varrini, eu espero que ele ainda esteja aqui conosco. Quero também saudar aqui uma turminha muito legal, que eu também espero que esteja aqui, que são os alunos do ensino médio de uma escola pública estadual lá em Maranguape, que é o CAIC, e os meus amigos e companheiros de Ecomuseu de Maranguape, que eu espero que estejam aqui também. Tá? Então, eu sou Nádia Almeida, museóloga, geógrafa de base, e estamos assim, nesse caminho aqui juntos com a Brenk e o Ecomuseu de Maranguape. Tá? Então, essa minha fala, ela é muito breve, eu também não posso me aprofundar muito, mas é compartilhar com todos um pouquinho da minha pesquisa. O Iggs Varrini, ele já tratou um pouco disso, né? Quando ele citou que a minha estada em 2017-18 na região do Piemonte, para começar a conhecer a rede de ecomuseus italiana, foi assim um momento estruturante na decisão da minha pesquisa de doutorado, que está em andamento. Então, um pouco desse contexto histórico que a minha pesquisa abrange, né? Nós temos aí a Mesa de Santiago do Chile, em 1972, com a referência assim, praticamente obrigatória para todos nós do campo da museologia comunitária. Na sequência disso, eu pontuo a criação da ABRENC, em 2004. Um pouquinho antes disso, a gente tem a rede de ecomuseus italiana, que ela começa a sua articulação em 1985, e aí a gente tem que
apresentar assim, que nesse momento que eu estive na região do Piemonte, eu contei imensamente com o apoio da Eliana Salvatore, né, do Laboratório de Ecomuseus, que foi assim, uma experiência assim, também muito fundante nessa perspectiva de olhar para o campo da museologia comunitária, assim como conhecer a experiência do Ecomuseu de Pastoriza com Stefano Martini, conhecer o Ecomuseu Colombano Romian, coordenado por Nádia Fauri, e assim também como conhecer o Ecomuseu de Freidano, coordenado pela Mariana Sazanelli, e isso em 2017-2018. Aí a gente tem nessa sequência desse contexto histórico a criação em 2007-2008 do Ecomuseu de Parabiago, que é quando a gente começa a Abrenq Parabiago desenvolver esse diálogo, como vocês podem ver nessa foto aí do lado direito, em 2016, quando a diretoria da Abrenq, como Varrine também falou, né, aí estão todos eles, a Varrine, a Yara, Matos, Terezinha Rezende, a saudosa Odalice e Walter, né, nesta foto. E isso em 2016, pelo encontro do ICO, onde foi criada a plataforma Drops. Tá? Um pouco antes disso, Varrine esteve visitando, fez uma visita técnica, que muito nos honrou lá em Maranguape, em 2012. Essa foto, a primeira do lado esquerdo, tem aí todos que estavam historicamente naquele momento. E aí o que é que a gente avança nisso tudo, nessa história toda? Que quando veio a pandemia, que o Raul falou na apresentação dele, em 2019, ali 2020, qual foi a solução que os ecomuseus e museus comunitários procuraram desenvolver? É esse diálogo, essa possibilidade de construir algo novo, alternativa de transformação social para os nossos territórios, dos ecomuseus e museus comunitários, de modo junto, de modo conjunto. E aí a gente realizou, em 2020, o Distantes Mais Unidos, e nós estamos aqui nesse nosso terceiro encontro, mas já houve alguns, mas a gente consolida esse como o terceiro encontro, onde a gente teve aí a plataforma Paulo Freire, né? E como vocês viram no slide anterior, o que é o ponto em comum, qual é esse elo, né, que veio promovendo esse diálogo? Yggdres de Varrine, tá? Então, a minha pesquisa, ela procura compreender, procura considerar a gênese social e os elementos teóricos e práticos que são produzidos pelos ecomuseus e museus comunitários, como é que isso emerge nos territórios assim, onde eles estão localizados. E também tem um olhar na caracterização dessa relação que o campo da museologia comunitária ela estabelece com o campo da educação, na perspectiva da praxis, que em Paulo Freire nós entendemos como o que transforma. A praxis é aquela união entre teoria e prática para efetivar transformações. Tá? Então, o objetivo da minha pesquisa em andamento é conhecer, produzir e, sobretudo, socializar, e essa palavra é muito importante, esse resgate atual de socializar contributos teóricos e metodológicos assim, de uma praxis educativa, né, mais crítica, mais criativa, produzida com e para os ecomuseus e museus comunitários. E essa minha pesquisa de doutoramento, ela está sendo realizada na Faculdade de Ciência e Educação da Universidade do Porto. Eu tenho três orientadores, que é o professor doutores João Caramelo, Alessandra de Sá Costa e o nosso querido Paolo Vitória, que está aqui com a gente. Tá? O campo empírico, né, os três campos empíricos da minha pesquisa, que eu olho para eles de modo dialógico e tento fazer articulações de modo interdisciplinar, envolvem Brasil, que é o próprio Ecomuseu de Maranguape e a Abrenq, Itália, que é o Ecomuseu de Parabiago, Drops e os ecomuseus italianos que estão
que estabelece em relação com essa rede da Lombardia, e Portugal, que tem no seu território uma experiência muito interessante em desenvolvimento bem inicial, que é com a Associação em Nova Terra, e com o programa Ibermuseus, que é muito interessante que se pontue. O Ibermuseus, ele era sediado no Brasil, e ano passado passou a ser sediado em Portugal. Então, é interessante conhecer como é que essa mudança também impacta no campo da museologia comunitária. Então, eu estive entre os meses de março e julho desse ano, de 2020, fazendo a recolha de dados lá no Ecomuseu de Parabiago, onde eu fui muito bem recebida, onde eu aconselho a todos que queiram fazer uma pesquisa mais aprofundada nesse campo, se puderem, querem conhecer a experiência de Parabiago. Então, até o momento, eu pude realizar 13 entrevistas não estruturadas, em que eu conversei com a equipe de coordenação, que é nesse primeiro slide aqui, vocês podem ver a Lucia, a Silvia e Raul, onde eu comecei a identificar algumas categorias, alguns elementos que caracterizam o trabalho, que é a praxis que é realizada lá no Ecomuseu de Parabiago, tá? E também pude fazer dois mapas de significados com eles. Se puder passar o próximo, para a gente ver os demais que estiveram... eu acho que poderia voltar um pouquinho, Raul, retornar, por favor. Sim. E abaixo a gente pode ver os demais aqui não aparecem para mim, mas abaixo estão todos os entrevistados, né, que eles estão, como eu falei, na equipe de coordenação, voluntários e a comissão técnica e científica do Ecomuseu de Parabiago. Avante, por favor. Sim. E de resultados iniciais, o que é que a gente, até o momento, pôde avançar, tá? Ano passado, nós criamos a plataforma Paulo Freire e Museologia Comunitária, a publicação de um artigo com Raul Dal Santo, Rafaela Riva, né, e comigo, e também a possibilidade de nós organizarmos programas formativos de monitoramento e avaliação com a orientação teórica e metodológica do professor Paulo Vitória, que possivelmente esse programa ele vai estar dentro da plataforma Paulo Freire Museologia Comunitária. Tá? Isso é que a gente pode falar de resultados de intervenções socioeducativas da minha pesquisa. E é isso, muito obrigada pela atenção. Próximo slide, grata aí a todos pela atenção. Obrigada, grazie mille a tutti. Obrigada, Raul. Grazie a te. Eccoci, abbiamo adesso dall'Ecomuseo Ilha Grande, Gelson Rosentino. Gelson, eccoci qua. Gelson, ciao. A te la parola. Bom dia a todos, boa tarde. Obrigado, Raul, Nádia. É um momento, acho que muito enriquecedor estarmos aqui juntos. Bom, sem mais delongas, é importante que a gente apresente aqui o Ecomuseu Ilha Grande, está dentro do Rio de Janeiro, Estado de Janeiro. O Brasil ele tem uma área continental, e é interessante porque cada região tem essa compreensão da Agenda 2030 como fundamental para o seu trabalho, mesmo que a comunidade não conheça exatamente a Agenda 2030 e os seus objetivos do desenvolvimento. Né? Então, se vocês observarem no mapa, está ali aquele pontinho vermelho, né? É onde está a Ilha Grande no Brasil, no Rio de Janeiro, que mais não é pequena, como diz o nome, é grande, são 193 quilômetros quadrados. Ela é hoje um patrimônio mundial da humanidade, né, junto com Paraty, e que junta exatamente a biodiversidade com a integração do homem com o desenvolvimento sustentável. Próximo. O Ecomuseu Ilha Grande ele tem quatro núcleos, né, o Centro Multimídia, o Museu do Cárcere, o Museu do Meio Ambiente, o Parque Botânico,
E nós desenvolvemos ações específicas por cada núcleo, que são abertos à visitação. Nós somos um lugar de difícil, apesar da proximidade das duas grandes metrópoles do Brasil, Rio de Janeiro e São Paulo, nós temos um lugar de difícil acesso. Né? Embora a visitação da Ilha Grande seja de centenas de milhares de turistas, o acesso à ilha e, sobretudo, o acesso à sede do Ecomuseu, os lugares em si das comunidades, é difícil, porque ele é feito apenas por água, por mar, né? por embarcação. Não há estrada de rodagem, exceto uma que liga Abraão a Dois Rios. E lá é onde nós temos um campo da Universidade do Rio de Janeiro. Então, o Ecomuseu Ilha Grande. Ele é um ecomuseu comunitário e é também uma unidade da Universidade do Estado do Rio de Janeiro. E, apesar de tudo isso, nós conseguimos ser a façanha de ser um dos museus mais visitados do Rio de Janeiro. Nós temos a média de 15 mil visitantes por ano, registrados. Próximo. Bom, daria para falar de muita coisa, mas eu quero enfatizar aqui as ações que nós temos desenvolvido de forma bastante limitada, mas que tem contribuído para resolver ou, pelo menos, mitigar alguns problemas. Um deles é o projeto Ecomuseu Recicla, em que nós promovemos a reciclagem de PET e outros materiais que eram descartados como lixo, né, descartados como resíduos materiais, e que nós reciclamos, ressignificamos, ao mesmo tempo que geramos a possibilidade de geração de renda para a comunidade local, para os moradores, através... Próximo, Raul. Através de oficinas. Então, aqui na sede do Ecomuseu, nós temos esse espaço, que é a sala do artesão. Próximo. Né? E aqui, uma das artesãs, a nossa querida Marilda Caiares, moradora local, que tem a frase que nos deixa muito felizes, né? O Ecomuseu mudou a minha vida, me deu um senso de viver. É essa a importância de transformar a vida das pessoas, a contribuição que o trabalho do Ecomuseu Ilha Grande tem destacado nesse momento. Próximo. Aqui são imagens de algumas das oficinas, né, do trabalho que nós realizamos. Todo o material que é produzido pelos nossos artesãos é exposto na exposição Ecomuseu Recicla. E, além da visitação, ele pode ser comprado. E todo recurso que é obtido, ele é revertido para o artesão. Né? O Ecomuseu não fica com nada desse recurso. Próximo. Aqui são outras oficinas, outras imagens que nós realizamos, e realizamos não só na Ilha Grande, mas somos convidados para realizar essas oficinas nas cidades próximas da Costa Verde, Angra dos Reis, Paraty, Mangaratiba, até mesmo no interior do estado, e na capital do Rio de Janeiro, na Universidade do Rio de Janeiro também. Esses são outros projetos. Né? O Ecomuseu ele trabalha com uma interdisciplinaridade efetiva, com uma ecologia de saberes, com uma riqueza de conhecimento, né? E que nós trabalhamos o tempo todo buscando... História, arqueologia, antropologia, biologia, botânica, biologia marinha. Esses são projetos que nós trabalhamos com a biodiversidade marinha da Bahia, da Ilha Grande. Então, é importante destacar esse campo também. Esse é um outro projeto importante, que é o do turismo de base comunitária. Né? E eu acho que é importante ver como a gente, de repente, tem essa visão com... Essa interação da comunidade, a gente gostaria de estar levando mais ações junto às comunidades para o empoderamento dessa comunidade, para a organização e mobilização dessa comunidade. Próximo. Aqui, um projeto que foi coordenado aqui pela Viviane também, que foi contemplado com o prêmio do Ibermuseus, com reconhecimento. Aliás, o Ecomuseu Recicla também foi contemplado com uma premiação do Ibermuseus, né, por suas atividades. Esse é o Ilha Grande Saúde Comunitária, né? Esse é outro projeto também que fica onde a unidade que a Viviane dirige, que é o Museu do Cáceres, que é a Escadaria dos Direitos, onde nós associamos a necessidade de entender que a defesa de direitos humanos acontece juntamente com a defesa e a preservação do meio ambiente. Eles têm que caminhar juntos. Próximo. Aqui nós desenvolvemos também outras atividades,
né, de novas tecnologias. Pode parecer coisa simples, mas nós levamos também às comunidades tecnologias de realidade aumentada, realidade virtual, exposições sobre o próprio Ecomuseu, porque elas não têm esse acesso, têm dificuldade, como também de outros conhecimentos, saberes da universidade e de outros museus do mundo. Né? A gente tem autorização, a gente consegue essa articulação, como, por exemplo, o Museu de Lima, no Peru, do Cairo, no Egito, nos Estados Unidos, e desenvolvemos uma tecnologia em que eles têm, não dá para mostrar aqui, mas assim, a partir do QR Code ele consegue ver o objeto original aumentado. Você imagina o que é para uma criança, aliás, criança só não, adulto, quando você consegue ver um esquife lá, uma múmia, e você consegue abrir, ter as informações e você consegue ver o que tem dentro, ou você vê a Quetzalcoatl abrindo e aquilo se transformar numa serpente de vida. A reação dessas pessoas é algo impressionante. E tudo isso numa comunidade, na beira da praia, que não tem acesso. Uma boa parte deles não tem luz, não tem telefone, não tem internet. Próximo. Aqui a gente tem algumas das ações, né, alguns dos exemplos, né, que a gente tem desenvolvido. Né, levar o teatro, né, até as comunidades da praia, levar a biblioteca comunitária. Né, então, são pequenas ações, mas que a gente consegue entender, né, a sua vitalidade, a sua importância para contribuir para a vida das pessoas. Então, tem mais coisas que eu queria falar aqui. Desculpa, próximo, por favor. Aqui, por exemplo... Volta, Raul. Aqui é uma série recente... Não, essa, na próxima. Essa é uma série, né, que nós trabalhamos com espécimes nativas da Ilha Grande, da flora. São gigantes da Ilha Grande, giants. Árvores imensas, né, e que são hoje ameaçadas de extinção e que nós contribuímos com o Parque Botânico, que é hoje uma referência sobre a Mata Atlântica insular, né, na pesquisa sobre a preservação dessas espécimes. E nós divulgamos a história dessas espécimes, sobre o seu genoma, tudo que nós conseguimos pesquisar e levantar e mapear, e a sua geolocalização também na ilha, através do YouTube, né, do nosso canal no YouTube. E nós temos desenvolvido também, a partir dessa preocupação ambiental, diferentes jogos pedagógicos, jogos educacionais, jogos da memória, esqueci o nome daquele outro, quebra-cabeças, enfim, diferentes jogos interativos que formam com conhecimento ambiental, né, da Ilha Grande, da região da Costa Verde, dessa região da Mata Atlântica. Né? Então, isso para a gente tem sido muito importante. Aqui são algumas das outras ações muito importantes, porque nós temos estabelecido, e aí eu queria chamar a atenção, a gente teve um problema sério durante a pandemia, por conta da dificuldade de acesso, por conta do próprio genocídio que foi, o Brasil foi vítima de um negacionismo que até hoje nos ameaça fortemente. O negacionismo, o ultraliberalismo e fascismo. Né? Vocês da Itália sabem o que eu estou dizendo. Eu sou professor também de história, professor especialista, que pesquisei fascismo, e isso dói muito hoje falar sobre isso. Porque eu me lembro que quando eu dava aula e os adolescentes perguntavam, mas professor, como que isso aconteceu na Itália? Como isso aconteceu na Alemanha? Hoje, eu fui dar uma conferência 2 semanas atrás, eu virei e falei, é assim que aconteceu, porque é assim que está acontecendo no Brasil. Eu vou chorar, não vou continuar, não. Mas, voltando aqui, a gente conseguiu, com a pandemia, né, estabelecer uma rede que já existia, mas que se aproximou cada vez mais de articulação, de solidariedade, de ações. Isso nos fez mais próximos das comunidades e fez com que a gente, efetivamente, conseguisse maior legitimidade, maior compreensão, parceria, né, inclusive com a própria universidade, com atores públicos locais, e as escolas. A gente hoje está presente efetivamente nas 15 comunidades da Ilha Grande, em todas as escolas com ações mensais, com ações permanentes. E a gente ainda traz esses alunos também, alunos e professores, para visitar a sede do Ecomuseu Ilha Grande, porque embora esteja lá, cada uma dessas vilas é como se tivesse numa ilha separada, porque não tem conexão entre si. Elas vivem isoladas, né? Então, fazer esse quebrar esse isolamento, fazer essa junção, essa união, tem sido muito importante. Próximo, Raul. Caminhando para o final. Então, aqui
A gente foi lá, aquelas imagens mostram a gente indo para as comunidades, são muitas imagens, muitas imagens mesmo, muita coisa legal, bonita, comovente, e aqui são algumas delas nos visitando, né? Aqui no centro de convivência, o lugar onde a gente faz show, apresentação musical, teatro, oficina, reunião, tudo, né? Desde o jongo de músicas nativas, forró até o rock. Música religiosa, a gente trabalha com tudo e tenta compreender e interagir com todas essas formações e valorizando, sobretudo, a comunidade caiçara, né, que é a comunidade tradicional local. Próximo. Bom, aqui para finalizar, eu queria convidar todos, então, a conhecer um pouco mais do Eco Museu Ilha Grande nas nossas redes sociais. A gente tem página no Facebook, no Instagram. O canal no YouTube tem muito conteúdo interessante e é isso que a gente tem buscado também fazer um pouco. A gente tem buscado essa forma de, com esses projetos, com uma ação direta, né, com uma ação muito pontual, mas sabendo que há uma necessidade de conscientização para que essas pessoas possam intervir junto aos estados ou às suas políticas maiores para o enfrentamento. Então, a gente tenta fazer a nossa contribuição próxima, a nossa contribuição no local para que haja uma mudança global. A gente vai fazendo uma revolução pequena a cada dia. Muito obrigado a todos e tenho certeza que juntos somos mais fortes. Grazie, grazie a te, Gelson. Uma experiência extraordinária. Davvero viene voglia di venire a trovarvi per vedere dal vivo tutto quello che hai raccontato, anche appunto e malgrado il contesto che hai ben molto complicato. Ci speriamo di braccia aperti. Sarà molto benvenuto. Ecco, grazie mille. Eccoci, adesso abbiamo nella scaletta Elisa Arecco. Elisa, ecco, ci sei? Sì. Buongiorno, sì. Ecco, sì. Ciao, buongiorno a te. Sì, buongiorno, io sono Elisa Recco, Ecomuseo di Cascina Moglioni. Se volete far partire la presentazione, se no, perfetto. L'Ecomuseo di Cascina Moglioni fa parte della rete degli Ecomusei del Piemonte e si trova nel nord-ovest dell'Italia, nella zona, diciamo, dell'Appennino. Nell'ambito della formazione e della trasmissione della conoscenza, uno degli argomenti affrontati nella carta di cooperazione, mi piacerebbe parlare brevemente di un nostro progetto intitolato Archeologia del Gusto. Archeologia del Gusto, partito sul campo lo scorso aprile, diventerà una mappa di comunità digitale incentrata sul cibo e sulle ricette tradizionali. Sarà un archivio digitale nel quale si cercherà di evidenziare come nel corso del tempo le abitudini alimentari sono cambiate e il paesaggio a sua volta si è trasformato. Se volete passare alla successiva. Infatti, tutti sappiamo che il cibo è un efficace strumento per studiare una civiltà, lo stile di vita dei suoi componenti e il contesto naturale in cui quelle popolazioni hanno vissuto. Al contempo però può diventare anche un mezzo di confronto rispetto ai temi più attuali, come la tutela della biodiversità, di cui oggi tanto si è parlato, e la promozione di un'alimentazione sana e sostenibile. Senza dimenticare che le ricette tradizionali, oltre ad arricchire il nostro patrimonio materiale e immateriale, soprattutto per quanto concerne il ruolo delle donne, promuovono lo scambio culturale, altro tema centrale della nostra contemporaneità. Il cibo, i piatti tipici, infatti, hanno il grande potere di definire l'unicità di un luogo, ma anche di creare inaspettate relazioni tra mondi lontani, come il pane e l'acqua di cui ci parla Elli De Luca nell'ultimo suo libro intitolato Spizzichi e Bocconi, e qui torniamo alla nostra bella Napoli. E Elli De Luca scrive: in una città che visito per la prima volta, assaggio l'acqua di una fontana pubblica e il pane di un forno. Ogni pozzo distilla la sua acqua e ha le sue notti per cuocere l'impasto. Quindi per tutti questi motivi abbiamo organizzato incontri e attività con la nostra comunità locale al fine di realizzare entro la fine dell'anno prossimo questa mappa di comunità digitale.
Il progetto sarà promosso attraverso anche l'elaborazione di un menù dell'ecomuseo da proporre ai ristoranti della nostra zona, nel quale i sapori antichi nostri, locali, si mescoleranno con quelli decisamente più esotici di coloro che, arrivati da terre lontane, vivono oggi insieme a noi. Grazie Elisa, grazie. E speriamo di vedere presto il risultato, ma specialmente di assaggiare il buon cibo di cui il Piemonte è assolutamente ricco. Sì. Proseguiamo con Luidinia Rodriguez del Museo de Boneca de Pano, Fortaleza. Luidinia, sei in ascolto? Luidinia? Luidinia non c'è. Ah, eccola qua. Luidinia, ciao Luidinia. Accendi il microfono che non ti sentiamo. Pronto. Ok. Ciao, vedo. Buongiorno a todas e todos, né? Boa tarde também a todas e todos, né? Primeiramente, gente, eu gostaria de agradecer a todos por este encontro precioso que revigora nossas esperanças e nos faz acreditar que, mesmo distantes, estamos unidos em cooperação para um mundo mais justo e igualitário. Gostaria de agradecer também ao Márcio Cavalhal, né, que me deu um suporte e me ajudou nesse projeto de montagem das imagens, né? Então, assim, eu venho trazer aqui um pouco do nosso trabalho aqui no PC. O meu nome é Liduina Rodrigues, né, e já 91. Bem, gente, eu trouxe essa imagem de 1990 porque aqui, antes, é um fato histórico, né, aqui na nossa comunidade. Em 1941, aqui era uma antiga base aérea militar americana, que serviu de suportes, né, e apoio logístico naquela época, né, para patrulhamento na costa, né? Então eu trouxe porque eu acho importante relatar e mostrar como foi que se deu e por que a nossa ocupação aqui no PC. Essa era uma área que não tinha nada, né? Então, algumas mulheres e as pessoas aqui da comunidade se reuniram e fizeram a ocupação aqui dessa área, né? E o nosso trabalho aqui é com o mote da boneca de pano, sabendo-se que a boneca de pano ela não é só um brinquedo, ela também traz em si lutas, né? Ela traz representações, né? Então, quando nós iniciamos esse trabalho aqui, nós mostramos aí uma oficina de bonecas, né? De bonecas com crianças e adultos, né? E a importância de preservar, conservar, né, esse conhecimento, essa herança, né? Aí tem a Socorro, que é a avó, também repassando aí para a filha. E a próxima. Essa imagem também de bonecas, mostrando, porque a boneca, a representatividade nessa oficina, as crianças fizeram bonecos com deficiência, né? Que é para tocar e sensibilizar as pessoas em relação a isso. Assim como nós, os bonecos também, ele tem essa força, né? E aí, um senhor, né,
mostrando o quanto é importante esses saberes serem repassados, né? E assim, gente, aqui na comunidade, nós nos reunimos, aí as crianças, né, com um aprendizado da perna de pau, que envolve muitas coisas, além do trabalho em grupo, né, a confiança, né, que as crianças, quando vão aprender, elas ensinam umas às outras, né, e requer essa confiança, né? Então, eu trouxe esse trabalho aí, mostrando um pouco desse trabalho. E gostaria de mostrar também, quando eu falei sobre a representatividade e como a gente pode se manifestar. Então, gente, aqui na comunidade, agora recente, nós fizemos uma reunião, né, todos os grupos, porque com a pandemia e com esse desgoverno que estamos vivendo, a cultura foi muito afetada, né? Fomos afetados demais com este problema, né, com este governo que está aí, teve toda essa problemática. Então, aqui, nós nos reunimos, né? E o Museu da Boneca de Pano, no próximo sábado, nós faremos um cortejo aqui na comunidade, né? Então, por isso que eu botei essa representação desse boneco, porque dos bonecos aí, né, representando o povo e o que queremos, a nossa mudança. Quem é do Brasil vai saber fazer a leitura do que eu estou dizendo. Então, porque estamos vivendo esses tempos sombrios e difíceis, né? Então, é isso. E acho muito importante, né, esse nosso encontro, porque fortalece, né, com a simplicidade e a força dos museus e a diversidade dos museus comunitários, né? Então, nós estamos aqui, né, fazendo esse trabalho, tentando levar para o povo que merecemos essas mudanças, né? Então, é isso que eu vim trazer aqui para vocês, né? Essa vontade de mudança, como o Gelson falou, faço jus às palavras dele, né? E viva os museus comunitários, viva as nossas lutas, os nossos territórios, os nossos trabalhos que desenvolvemos e tentamos na busca desse mundo melhor, igualitário, né? Obrigada, gente. Eu estou toda arrepiada de estar aqui e estar falando isso para vocês, porque não queiram saber o quanto fortalece. Gratidão a todos, a Brenque, a toda a direção, Terezinha, Nádia, Márcio, Yara, a todo o pessoal que faz nós. Viva a nós. Viva ao povo brasileiro, viva ao povo italiano, viva a todos. Obrigada. Bravo, Lidinha. Vamos querer dar uma palavrinha, da Brenque. Acho que os italianos talvez não tenham noção do que é uma periferia de uma cidade do Ceará, né, de Fortaleza, no Nordeste brasileiro, e realmente o trabalho da Liduína, ela tem um resgate junto do sentimento de ser brasileiro, de fazer parte dessa terra, né? E eu não sabia, mas o bairro dela, fiquei sabendo agora, eu morei 16 anos em Fortaleza, não sabia que o bairro onde ela mora foi uma base aérea americana. Então, que bom, os brasileiros ocuparam uma base aérea americana e lá, depois de tantos anos, foi criado um museu da boneca de pano, né? Então, e que faz parte da comunidade. Então, Irina, parabéns pelo seu trabalho e a Brenque está aqui para apoiar a sua iniciativa e seguimos. Parabéns, obrigado, Raul. Obrigada, Márcio. Grazie mille. Adesso ritorniamo in Italia, in particolare in Sicilia, nel sud dell'Italia, e Domenico Pappalardo ci illustrerà un bel progetto in questa regione.
Grazie, mi sentite? Salve, sì, mi sentite? Sì, ti sento. Perfetto, ok. Allora, sì, le slide. Ok. Allora, sì, dunque, vabbè, avanti. Allora, sì, noi siamo un ecomuseo abbastanza nuovo, abbiamo solo 3 anni di vita. Prossima. Abbiamo solo 3 anni di vita. Ci situiamo in Sicilia, in realtà nel bacino del fiume Simeto, nel medio corso del fiume Simeto. Però nonostante la nostra esperienza sia parecchio nuova, in realtà essa fa riferimento a un'istanza, diciamo, di tutela del territorio che è ben più, potremmo dire, vecchia, ben precedente, e addirittura risale a 20 anni fa. Quindi in questa analisi che tratterà, diciamo, di come si articola la partecipazione, la mobilitazione di una comunità, io farò riferimento al concetto di ecomuseo come esteso lungo 20 anni quasi, e non solo lungo il periodo che formalmente ci identifica come tale, come ecomuseo appunto più di recente. Il nostro ecomuseo nasce appunto da un patto territoriale con diversi enti di ricerca, di promozione territoriale, municipalità e associazioni. Prossima. Ecco, analizzando, diciamo, questo lungo periodo che ci siamo dati come sorgere della proposta ecomuseale, siamo riusciti a individuare 3 specifici momenti che ineriscono appunto alla mobilitazione, che sono una fase di protesta, una di proposta e più recentemente una di azione. Prossima. La protesta è quella che, diciamo, ha animato principalmente la parte iniziale della nostra esperienza. Ora, la protesta è come una violenta esplosione a livello di mobilitazione, quindi solleva rapidamente una grossa parte della comunità. Però per la nostra esperienza questa mobilitazione è breve, di brevissimo periodo, quindi poche settimane di vitalità, e non ci permette di coprogettare adeguatamente il territorio. Possiamo dire appunto, qua vediamo anche delle immagini, parte della nostra storia è stata appunto animata da queste mobilitazioni, come l'iniziale sciopero contro un inceneritore a Paternò e più di recente contro una discarica a Muglia. Tengo a precisare anche che molte di queste, come dire, facilities, di questi impianti, nella nostra regione sono anche collegati a interessi mafiosi, quindi da qui sorge anche una forte protesta da parte della comunità. Prossima. Ora, abbiamo compreso che nonostante appunto questa esplosione di vitalità comunitaria sia molto importante, essa non ci permette appunto di coprogettare, quindi abbiamo scelto negli anni di evolverci e di parlare di proposte. E in particolare l'Ecomuseo è riuscito a mettere a sistema negli ultimi anni questa struttura di azioni propositive, appunto. In particolare, nella fase pandemica, è stata una fase abbastanza produttiva sotto questo aspetto, perché attraverso appunto meeting con oltre 100 attivisti, 2 volte a settimana, abbiamo costruito 4 gruppi di lavoro, e questo qua ha permesso di creare una serie molto vasta di iniziative e di idee, appunto. Prossima. Che appunto si sono strutturate secondo i 4 tematismi che ci siamo dati come lavoro, ma anche attraverso svariati progetti che sono stati messi, diciamo, a sistema. Quello che vorrei dire, il punto che vorrei stressare qui, è che rispetto al passato, rispetto alla fase della protesta, abbiamo notato che la proposta nei termini, ad esempio, di tutela del paesaggio e tutela del patrimonio suscita un attaccamento, un ingaggio della comunità molto più forte e molto più prolungato. Questo ci permette appunto di sviluppare politiche nel medio e lungo termine, ecco, che siano politiche di cura e politiche appunto ecomuseali a tutto tondo. Questo qua credo che sia forse il passaggio nodale fra le 2 fasi. Prossima slide. Ma ecco, nonostante appunto siamo stati molto felici di riuscire a mettere a sistema tutte queste idee, in realtà negli ultimi mesi, quindi post pandemia, ci siamo accorti che
queste progettualità che erano sorte, questi sogni della comunità, chiamiamoli così, riuscivano a trovare, ecco, una struttura che le rendesse appunto concrete, reali, che le sviluppasse. E quindi ci siamo ora, siamo passati a una fase che potremmo definire di azione. L'azione, ecco, credo che sia l'essenza un po' di un ecomuseo, che si concretizza, che si sostanzia proprio in qualcosa che è in divenire dinamico. E per questo abbiamo sviluppato diversi progetti, appunto. Quelli che hanno suscitato forse maggiore interesse da parte della comunità sono stati quelli con le scuole e la formazione in generale. Quindi abbiamo appunto sviluppato un protocollo di intesa con 10-12 scuole al momento, sviluppando anche attività per la creazione dei nostri centri di interpretazione, la mappatura naturalmente che va avanti ormai da anni, prossima slide. E quindi tutte queste attività hanno costituito appunto un po' il core, potremmo dire, dell'ingaggio della comunità. Ecco, altre attività che abbiamo svolto sono stati appunto gli itinerari di comunità, ne abbiamo già predisposti 9 con la partecipazione di oltre 9 associazioni, quindi un enorme bacino di energie sul territorio, ma anche i tirocini universitari che ci stanno permettendo di legarci ulteriormente appunto anche alla realtà studentesca. Già siamo da tempo legati al mondo dell'università, perché ci ha sempre contribuito appunto al nostro sviluppo. Master internazionali come il Master Tema Plus, che è stato per noi importantissimo, e altre attività. Ecco, tutte queste attività ci proiettano verso quello che è un orizzonte di attività forte che trasla quella mobilitazione e quella partecipazione che abbiamo visto essere con la proposta nel medio e lungo termine, la rende ecco effettiva, la rende pratica e soprattutto amplia il bacino di partecipazione, permettendoci appunto di sviluppare delle pratiche che siano durature e soprattutto trasformative nel tempo. Grazie della vostra attenzione. Grazie a te e complimenti per questa bella iniziativa. Magari avessimo un ecomuseo per ogni protesta italiana. Pensate, cioè, l'Italia diventerebbe un altro paese se avessimo la possibilità, magari non solo grazie agli ecomusei, ma anche a altri istituti culturali, non solo, ambientali, eccetera, di trasformare questa protesta, questa energia che tanto spesso si vede nelle nostre città, in qualcosa di propositivo che poi porta all'azione. Quindi grazie Domenico per questa tua appunto testimonianza. E proseguendo sempre sul tema appunto del coinvolgimento della comunità, abbiamo Dalison Cavalcante dell'Ecomuseo de Maranguape in Brasile. Dalison, ecco, ti vedo, a te la parola. Bom dia e boa tarde a todos e a todos presentes. Gostaria de saudar a todos aqui. É um prazer estar participando desse terceiro encontro de Estantes Mais Unidos. Eu me chamo Dalison Cavalcante, faço parte do Ecomuseu de Maranguape, aqui no Ceará, no Brasil. E hoje vou estar trazendo aqui um pouquinho da nossa experiência com a articulação Rede de Museologia Comunitária de Maranguape. Para contextualizar, o nosso projeto ele atua na comunidade de Cachoeira, que é um distrito do município de Maranguape, né? E é uma comunidade basicamente agrícola, e esse projeto está aqui há 16 anos. Né? E pode passar o slide? No ano de 2020, em função da pandemia de Covid-19, desenvolveu-se o projeto Consigo, através do Ecomuseu de Maranguape. O projeto Consigo, ele foi a nossa saída para um contexto pandêmico em que nós não poderíamos receber visitas presencialmente, né? Então, nós ampliamos o nosso projeto para o modo virtual. Então, o Consigo, basicamente, é um aplicativo de museologia comunitária, um aplicativo para dispositivos móveis, né? Que foi trabalhado com 25 escolas do nosso município. Foi possível, através do Prêmio Ibermuseus de Educação, qual nós somos contemplados, né? E ele foi desenvolvido em parceria com a Secretaria de Educação do nosso município. Através desse trabalho do Consigo, que tanto tem o sentido de conseguir, em um período de pandemia, realizar essa atividade, e consigo de levar com si
essas informações na palma da mão, através do aplicativo, né? Trabalhar com todos os distritos do nosso município foi um grande desafio, mas que nós conseguimos, né? As atividades eram realizadas com núcleos de mediação nas escolas de ensino fundamental 2 e uma escola de educação de jovens e adultos, né? Então, todas as atividades que eram realizadas com os estudantes eram as principais peças fundamentais do projeto. Eles eram os pesquisadores. Então, eles coletavam informações a respeito do patrimônio cultural dos seus distritos. A gente recebia essas informações através de formulários online e colocava disponível no aplicativo. Então, atualmente, o aplicativo, ele contém todas essas informações que foram catalogadas e analisadas pela equipe da Comissão de Maranguape. E, através desse trabalho, foi possível identificar, nas localidades, projetos ou iniciativas que já tinham um grande potencial para serem desenvolvidas. E, a partir disso, que surge a articulação rede de museologia comunitária de Maranguape. As ações que eram feitas localmente no Ecomuseu de Maranguape, elas foram ampliadas para todo o município. Né? Então, saiu do nível local para o nível municipal de valorização do nosso patrimônio cultural. E aí, essa articulação, ela passa também, agora, nesse ano de 2022, para ampliar suas ações para o ensino médio. Então, pode passar o slide. Nesse ano, nós estamos trabalhando com a escola piloto no ensino médio, que é a escola CAIC, senador Carlos Gereissati, né? E a atuação do projeto é principalmente com as turmas de primeiro ano, inclusive uma turma de estudantes está aí nos acompanhando. Então, a gente tem o engajamento dos professores das áreas de ciências humanas e é o pontapé inicial para o ensino médio, para a gente ampliar essas ações. E aí o projeto Consigo, ele também ganha o sentido do Maranguape Cidade Museu, que é ampliar, catalogar o patrimônio cultural do nosso município e em cada patrimônio a gente ter um QR Code disponibilizado à frente do patrimônio para que a cidade inteira não somente tenha museus, mas se torne uma cidade-museu, né? Para que cada pessoa que chegue ali com seu dispositivo móvel analise o QR Code tem as informações daquele patrimônio. E aí eu trago algumas imagens a respeito do trabalho que a gente fez lá na escola CAIC. Pode passar. Com os estudantes que a gente recebeu lá. Esse foi o nosso primeiro encontro, onde a gente apresentou o projeto e a gente conversou com os estudantes, os professores e a coordenação da escola. Né? E em seguida a gente já tem a participação deles, inclusive no fórum da ABRENC, que foi realizado esse ano, e algumas reuniões também com os professores para avaliar as ações do projeto. Pode passar. Pronto, aí a gente já tem a participação dos estudantes, eles estão bem engajados no projeto. E para finalizar, e quem quiser conhecer mais um pouco do nosso projeto, eu deixo aí as redes sociais do Ecomuseu de Maranguape, onde vão ter mais informações aí sobre o nosso trabalho. Pode passar. Agradeço o momento de participação. Obrigado. Grazie mille, grazie Dalison. E sono proprio interessato a vedere i risultati del vostro lavoro, perché Nadia spesso me ne ha parlato e mi ha tenuto al corrente di tutti i lavori e anche, insomma, dei bei risultati che avete ottenuto. Proseguiamo con tornando in Italia, siamo sempre in Sicilia e Giusy Pappalardo ci appunto farà un intervento sul tema del benessere e della salute. Prego, a te la parola, Giusy. Grazie, buonasera, buon dia a todos y todas.
Il mio è un intervento di carattere appunto più generale sul tema dell'inclusione sociale, della salute, del benessere. Magari passiamo alla prima slide, ho tentato di tradurre anche in portoghese, ma non so con che risultato. Premetto che io sono una ricercatrice di pianificazione territoriale, lavoro con un approccio che è transdisciplinare, quindi guardando anche altre discipline, la museologia, e con un approccio di ricerca-azione. Significa che con il mio gruppo di ricerca lavoriamo a stretto contatto con le comunità locali, e quindi l'esperienza che ha presentato Domenico qualche minuto fa rientra, diciamo, in questa collaborazione che facciamo da anni con il territorio, col territorio della Valle del Simeto, per cui mi sentirete ogni tanto citare questa esperienza a cui io sono particolarmente affezionata, che è appunto quella dell'Ecomuseo del Simeto, però volevo provare a fare un intervento appunto più di carattere generale sul tema. È stato già ricordato all'inizio di questo nostro incontro quanto la pandemia abbia sostanzialmente devastato le nostre vite, sia stato un momento per l'Italia, per il Brasile, per altre parti del mondo abbastanza duro, ma anche un momento in cui abbiamo avuto l'opportunità di riflettere su appunto la nostra relazione col sistema Terra, con gli ecosistemi, su come le nostre attività antropiche hanno generato e generano tuttora dei cambiamenti anche potremmo dire epocali. È sorto un po' questo concetto dell'antropocene di recente, concetto che viene in qualche modo criticato, visto anche in maniera appunto critica, nel senso che non tutti gli antropos poi di fronte a questi cambiamenti globali hanno le stesse responsabilità, quindi è stato anche in letteratura legato al concetto del capitalocene, o comunque di che cosa alcuni modelli economici dominanti hanno prodotto. Quindi tutto questo discorso, il discorso legato alla pandemia, è stato, magari passiamo alla prossima slide, sicuramente un'opportunità è stato un momento duro, ma anche un'opportunità per riflettere su cosa stava succedendo a livello globale. Come è stato citato prima da Domenico, per esempio, l'Ecomuseo del Simeto in quella fase di riflessione ha pianificato molto di quelle azioni che ora stiamo cercando di mettere in campo, perché appunto la pandemia ha dato la possibilità di tessere relazioni, creare reti a livello locale, ma anche a livello internazionale, no? Citando un po' Donna Haraway con questo suo interessante libro Staying with the Troubles, stare col problema, no? Come sopravvivere in un mondo infetto. Sostanzialmente quel periodo di pandemia ci ha portati in qualche modo a riflettere su queste questioni, e questo ha avuto delle ricadute anche sulle pratiche locali, come appunto gli ecomusei. Possiamo passare alla prossima. Si citava all'inizio di questo nostro incontro come appunto anche la carta di cooperazione Italia-Brasile sia nata sulla scia di quel momento lì. E quindi, diciamo, la stessa carta, diciamo, incorpora tutta una serie di sollecitazioni che in quel periodo sono venute fuori su diversi temi. E fra questi temi, appunto, la questione dell'inclusione sociale, della salute e del benessere. Possiamo passare alla prossima. Mi sembrava importante riprendere alcuni passaggi della carta di cooperazione, riguardarli insieme proprio su questo tema. E ho notato, diciamo, con molto interesse come questo stesso tema ovviamente viene declinato in modo diverso nei due contesti, nel contesto italiano e nel contesto brasiliano. Cosa abbiamo appreso dal Brasile rispetto a questo tema? Sicuramente, diciamo, richiamare tutta una serie di questioni legate a alcune persone fragili. Nella parte di carta di cooperazione scritta dal punto di vista brasiliano si fa riferimento in modo esplicito, per esempio, alla popolazione senza tetto e altre situazioni di vulnerabilità e stigma sociale. Dal punto di vista italiano, ovviamente c'è la stessa attenzione verso le fragilità. Si parla di sviluppo integrale di tutte le persone, specialmente quelle con più difficoltà come gli anziani. Quindi, diciamo, in questo grande tema dell'attenzione alle fragilità, l'inclusione quindi come attenzione alle fragilità, apriamo a una diversità di fragilità. E
per esempio, vengono citati questi due mondi, cui penso che gli ecomusei già stanno provando a dare e danno una serie di contributi per appunto aiutare a uscire fuori da queste condizioni di fragilità e marginalità. L'articolo che si citava prima, scritto da Raul, Nadia e Raffaella, parla proprio del ruolo degli ecomusei, facendo riferimento alla carta di cooperazione, parla del ruolo degli ecomusei come presidi per garantire l'accesso all'eredità, un accesso aperto in maniera appunto ampia, l'inclusione sociale che ci invita ad aprire a quanti più soggetti possibili l'accesso all'eredità. E lo facciamo sia da un punto di vista, molte delle esperienze citate finora hanno parlato sia da un punto di vista fisico, materiale, di attraversamento dei luoghi e dei territori, ma anche da un punto di vista digitale, che è qualcosa che ci portiamo dietro. Abbiamo accelerato l'uso di questi dispositivi durante la pandemia e da cui sicuramente possiamo continuare a trarre molto in questa non dicotomica visione del mondo, no? Non intendere gli strumenti digitali con le pratiche concrete e materiali come due cose che si contrappongono, ma ormai diciamo è ampiamente consolidata l'idea che questi due mondi possano e debbano integrarsi. E sempre alla prospettiva dell'ecomuseo del Simeto lo abbiamo vissuto quando appunto durante la pandemia da un lato lanciavamo una campagna di raccolta di mappatura online, perché non potevamo fare diversamente, perché eravamo chiusi a casa ed era l'unico modo per continuare a ragionare del nostro territorio, con la prospettiva che appena possibile avremmo diciamo percorso quegli itinerari individuati durante la pandemia fisicamente, proprio per ricongiungere la dimensione della cura e dei luoghi e del poter vivere direttamente i luoghi. Andiamo alla prossima, tento di andare alle conclusioni. Dal punto di vista italiano tutto questo è molto legato all'esperienza dei paesaggi culturali, all'importanza che in Italia da anni assume la Convenzione Europea del Paesaggio. È un'iniziativa di qualche tempo fa della rete degli ecomusei italiani, quella che è stata citata anch'essa all'inizio, di ragionare su come gli ecomusei sono paesaggio in vari secondo vari aspetti, e tra questi c'era appunto il tema del benessere, che è un benessere biologico, ambientale, psicologico, sociale, economico. Naturalmente tutte queste dimensioni si intrecciano e gli ecomusei in qualche modo possono, e già lo fanno, e possono continuare a lavorare in questa direzione di rappresentare dei presidi per il benessere e l'inclusione sociale. L'ultima slide per concludere, andare un po' ad alcune sollecitazioni che derivano dalle esperienze concrete, alcune tra l'altro già citate nelle presentazioni precedenti, no? In che senso consentire agli ecomusei di essere dei presidi di inclusione sociale, di benessere attraverso la fruizione dei paesaggi? Sicuramente ragionando sul tema appunto dell'accessibilità al patrimonio, sia fisica che digitale. Quando si parla di accessibilità, l'abbiamo visto, per esempio, mi ha colpito tanto l'esperienza della Boneca de Pano di Fortaleza, che a un certo punto, diciamo, Lulghigna ci parlava di queste bambole che affrontano il tema appunto delle disabilità e di come gli ecomusei possano incorporare, no, questo discorso legato a chi ha difficoltà anche di accesso fisico ai luoghi e trasformarsi in dispositivi che invece facilitino questo accesso all'eredità per tutti. Il discorso degli anziani, un'altra esperienza bella citata prima, l'esperienza di Ilia Grande, in cui a un certo punto, parlando della signora Marilda, che diceva che ha dato un senso alla sua vita attraverso appunto il poter partecipare alle esperienze dell'ecomuseo, alle attività dell'ecomuseo. Penso a tutti gli anziani che appunto in Italia soffrono anche delle condizioni di esclusione, di solitudine, molto spesso di marginalità, e quindi come gli ecomusei, lavorando sulla dimensione della memoria, possano essere le opportunità per incorporare e recuperare il ruolo centrale degli anziani per la collettività. E tutto il tema del cibo, per esempio, che è stato citato da diversi ecomusei italiani, che può rappresentare un altro aspetto di questo discorso legato alla creazione di economie solidali, anche questo citato ampiamente dagli ecomusei italiani.
Penso che questi siano degli elementi già esistenti su cui però vale la pena continuare a ragionare e lavorare anche in questa prospettiva di scambio tra Italia e Brasile. Mi fermo, spero di non aver sforato. Grazie mille, Giuse, grazie per queste idee, queste sollecitazioni, questa visione che è anche un programma di lavoro per il futuro. Torniamo in Brasile e troviamo Fabiana Pigno dell'Ecomuseo Natural do Mangue, Fortaleza. Buongiorno a tutti. Fabiana. Obrigada a todos pela oportunidade. Parabéns a todos que se apresentaram. Alguns como a Ilha Grande, que eu sou muito fã, viu? Não conheço ainda, mas conheço a Ilha Grande, que é incrível. A Liduína e aos meninos de Maranguape. Aos museus italianos que eu não conheço, mas quem sabe um dia. Bom, eu sou Fabiana Pinho. Eu estou há 7 anos no Ecomuseu Natural do Mangue, em Fortaleza, Ceará. Como o nome bem diz, nós tentamos cuidar dos manguezais através da educação ambiental. Pode passar, por gentileza. E o tema proposto foi falar um pouquinho sobre a relação saúde e manguezais. Trouxe uma representatividade da Rhizophora mangue, que é o mangue vermelho, né, o principal mangue que a gente trabalha, e o mais conhecido quando se fala desse ecossistema. Pode passar. Esses são os ODSs que a gente mais trabalha, né? A gente faz uma relação direta da saúde com a educação ambiental e as mudanças climáticas. A gente acredita e a gente tem esse conhecimento prático já aprovado de que para a gente ter uma saúde, a gente necessita de uma educação e a gente necessita de um meio ambiente equilibrado, né? A nossa Constituição, ela fala que é direito de todos a esse ambiente equilibrado, mas também que é dever dos governantes e da população em geral cuidar desse meio ambiente. E a gente acredita que para aprender a cuidar do meio ambiente ou para sensibilizar as pessoas na questão ambiental, elas precisam minimamente da educação. E é isso que a gente pratica no Museu do Mangue. Pode passar. Os manguezais, como eu já falei antes, que é o nosso objeto principal de trabalho, ele realiza diversos serviços ecossistêmicos. Os três principais que eu elenquei para vocês: proteção na linha de costa, herbicida da vida marinha e sequestra carbono, né? O manguezal, existem estudos, inclusive estudos aqui no Brasil, que o manguezal ele sequestra em torno 5 vezes mais carbono que outros tipos de florestas tropicais. Eu diria que somente por esses 3 serviços que eles nos prestam, eles já merecem todo o nosso cuidado e não ser discriminado como um ecossistema sujo, cheio de lama, cheio de lixo, lixo que a gente coloca, né? Porque quando a gente coloca o lixo na praia, nos rios, no mar, esse lixo, muitas vezes, ele é acolhido pelo manguezal. E digo para vocês, depois que ele encosta nas raízes do mangue, é um trabalho, muitas vezes, impossível de ser retirado. Então, ele vai ficar, e ele não vai se decompor. Ele, no máximo, vai virar microplástico, que pode contaminar os animais que estão ali naquele ambiente. Pode passar. O Museu do Mangue, ele tem 21 anos de atividade, nasceu em 2001, em janeiro. A proposta é de sensibilizar. A gente recebe escolas públicas, privadas, universidades, empresas que começam a se sensibilizar também com a causa. Levamos o pessoal para esse espaço que vocês veem na foto, é conhecido como Sala do Acervo, e atrás está o nosso ator principal, que é o manguezal. Então, a gente leva as pessoas para conhecer um pouco da fauna e da flora do manguezal e, assim, despertar essa atenção. A gente acredita muito que a gente precisa conhecer para amar, para cuidar. A gente não cuida do que a gente não conhece, do que a gente não ama. A gente atua também com projetos de reflorestamento. Existem estudos que apontam que essa área que a gente está já teve uma recuperação de cerca de 3 hectares.
a pesquisa científica, através dos estágios acadêmicos. A gente tem recebido estagiários de universidades de Fortaleza desde o ano de 2015, já são 14 turmas, e eles realizam as pesquisas referente à fauna e à flora do manguezal. As ações de limpeza que a gente faz, a gente destoa um pouco, apesar de muitos grupos realizam ação de limpeza nas praias, que é de suma importância. A gente já não realiza tanto esses processos, a gente está focado nas ações de limpeza do manguezal, visto que o Ceará se tornou, em 2019, através do projeto nosso, o primeiro estado do país a ter a Semana Estadual de Proteção aos Manguezais, através de lei estadual, e uma das ações pontuais que a gente realiza no evento é uma grande ação de limpeza, tanto na nossa área local, como a gente abrange instituições de vários estados. Nós temos 16 estados no Brasil com recorrência de manguezal, e a gente, através da Rede Nacional de Manguezais, faz uma campanha onde todo mundo se integra nessa data. O Ecomuseu Natural do Mangue, em 2020, foi contemplado através da Lei 11.053 como patrimônio da cidade de Fortaleza. E nós estamos sempre de portas abertas para receber a todos. Embaixo eu deixei nossas redes sociais, www.ecomuseunaturaldomangue.com.br é o nosso site, o nosso Instagram, @ecomunam. Para a visita de todos. No site a gente tem também a exposição virtual das mesmas peças que a gente tem no acervo. Foi um projeto contemplado através do edital da Uber. E temos também o Museu Itinerante, que eu não coloquei aqui a foto. O Museu Itinerante, ele é um pequeno caminhão onde a gente leva parte do acervo para escolas, para eventos e para outros lugares. Porque quando as pessoas não podem vir até o museu, a gente faz o possível para levar o museu até essas pessoas, como os meninos, repito, da Ilha Grande, os meninos de Maranguape, bem falaram. Quando os visitantes não podem vir até a gente dá um jeito de alguma forma chegar até eles. É isso, muito obrigada. O Rusti é o diretor do Museu do Mangue, eu pediria para ele abrir a câmera dele só para que nós possamos vê-lo, parabenizar por essa iniciativa de 21 anos, que foi iniciativa dele, e que me acolheram há 7 anos atrás, e a gente tem levado à frente esse projeto, junto com a professora Cineide, com a doutora Sandra, com o Halley e demais colaboradores. Muito obrigada. Grazie a te, Fabiana, complimenti. Speriamo davvero che questi progetti possano andare al meglio di tutto quello che merita il vostro bello paese. Proseguiamo con Danilo Franco. Danilo Franco dell'Associazione Calabrese Archeologia e Industria. È in linea? Non è in linea. Danilo, sei in linea? Non lo sentiamo, quindi direi che possiamo magari anticipare l'intervento di Massimo Ruggero, che ci illustrerà invece, siamo sempre in Italia e siamo in Liguria. A te la parola, Ruggero. Intanto sì, che c'è. Sì, grazie Raul. Buongiorno a tutti, buongiorno a tutti gli amici e colleghi del Brasil. Io sono l'ultimo della famiglia, sono l'ultimo arrivato in Italia perché ho, come forse tutti non sanno, ho creato la prima rete degli ecomusei della regione Liguria, una regione nel nord-ovest dell'Italia, una piccola fascia di territorio compresa tra il mare e i monti. Io rappresento anche la presidenza del club per l'UNESCO di Genova, città metropolitana, ho insegnato all'Università di Genova, ho portato molti modelli di cooperazione allo sviluppo, la cooperazione para il desarrollo, come gli spagnoli, anche per la mia città,
E l'esperienza degli ecomusei è un'esperienza di tipo accademica che io ho voluto applicare a questi territori. E sono contento di essere in questa tavola rotonda, proprio parlando e rapportandoci non solo per presentare un modello che sarà l'ecomuseo del Cammino Storico di Colombo, quindi l'ecomuseo di un percorso storico, ma perché probabilmente il Brasile è comunque un paese che potrebbe avere in questo progetto un naturale, come dire, una naturale sponda a un'idea di cooperazione che io vorrei proporre anche, diciamo, fuori dai confini regionali e italiani. Allora, il modello che brevissimamente vi propongo è l'ecomuseo del Cammino Storico di Colombo. Quindi partiamo da un concetto storico molto semplice. Nella mia città metropolitana, composta da 67 comuni, c'è un percorso di 20 chilometri che va dalla costa di Genova fino all'entroterra, che era il cammino, il percorso che gli avi, il nonno di Cristoforo Colombo, grande scopritore delle Americhe, aveva percorso. Era un percorso che poi è stato adottato, che è diventato un percorso dove le popolazioni autoctone locali portavano prodotti, portavano l'ardesia, portavano, come dire, il materiale che dalle montagne andava fino al mare. Quindi era il modo con cui si sopravviveva. Qual è l'idea molto semplice? L'idea è partire da questa idea di territorio e quindi unificare i comuni che insistono sul percorso e creare un ecomuseo storico, dove l'idea è, attraverso un protocollo d'intesa, quindi un documento istituzionale che collega i territori, che sono quelli che vedete nella cartina, si è iniziato a creare un contenitore culturale di salvaguardia del cultural heritage materia e immateria di questi territori, che hanno sicuramente punti di interesse culturale, hanno punti di interesse, diciamo, storico, antropologico, etnografico, sociologico di grandissima importanza, che si rischiano di perdere perché la tradizione purtroppo non sempre viene mantenuta e viene, diciamo così, tramandata. E quindi l'idea di costituire un ecomuseo in questi territori era semplicemente un'idea di salvaguardare material cultural heritage, quindi la tradizione, ma al contempo di innescare in questi territori dei percorsi, degli itinerari di sviluppo, diciamo, micro e macro economico, perché in questi territori ci vorremmo portare i turisti a visitare la casa di Colombo, la terra degli avi di Colombo, i grandi percorsi della emigrazione della Liguria e dell'Italia. E per quello che mi sembra quasi naturale poter, come dire, aprire, no, anche agli amici brasiliani l'idea che dalla mia regione, dalla Liguria, sono partiti tantissime persone, tantissimi miei concittadini che sono arrivati nella zona del sud, del sud-est del Brasile, delle grandi stati del sud-est, dove sono emigrati dal 1870 al 1970, in 100 anni di storia, 28 milioni di italiani. E sono andati là, sono andati in Brasile, sono andati in Argentina, ma sono tantissimi là da voi, dove ovviamente sapete che si parla anche una lingua come il talian, che è una sorta di sincretismo culturale che voi avete e che noi abbiamo creato insieme a voi. Allora, l'idea di creare un ponte tra terra e mare non è soltanto un ponte che collega il mare della Liguria all'entroterra ligure, ma anche la possibilità di costituire un ecomuseo diffuso internazionale, dove noi potremmo, diciamo, interfacciarsi con i territori che stanno nelle vostre regioni del sud del Brasile e creare, come dire, una sorta di ponte di conservazione del patrimonio, dell'erite e delle tradizioni al di là dell'Atlantico. Questo è perché fa parte di una mia idea
di costituire un ecomuseo del Cammino di Colombo, ma anche un ecomuseo delle tradizioni e delle migrazioni ligure nel mondo. E il Basile resta, come, appunto, come detto, un naturale interlocuzione. Io sono, per non complicare troppo le cose, io sono molto contento di capire e di ascoltare e di vedere quanto sia così ricorrente il concetto di museologia comunitaria, cara a Paolo Freire, di cui tutti noi conosciamo e abbiamo studiato. Io sono anche molto di più per, come dire, per un concetto invece di tipo antropologico e etnografico. Io sono un antropologo e quindi il mio taglio è prettamente di ricerca antropologica e etnografica applicata sul territorio. Quindi io, a me verrebbe più naturale parlare non tanto di museologia comunitaria quanto di etnologia comunitaria o di antropologia comunitaria o addirittura una sorta, come dire, di sviluppo di una necessaria cooperazione che viene perimetrata all'interno dei territori, per lo sviluppo dei territori. Noi siamo a creare percorsi di valorizzazione, di heritage, di points of interest sui territori, perché là dobbiamo fare arrivare gli interessi delle persone, i flussi dei turisti, le micro e macro economie, per poter avere poi delle ricadute di sviluppo sociale e micro e macroeconomico dei territori. In fondo, come rappresentante UNESCO, io devo dire che esistono di fatto, poi quando noi agiamo sui territori, dei termini dentro i quali noi applichiamo la ricerca. Noi partiamo da che cosa? Dalla consapevolezza, cioè da the awareness, la coscienza, la conoscenza di dover che cosa fare? Valorizzare, enhancement, safeguarding, salvaguardare il patrimonio materiale e immateriale. Quando noi avremo la conoscenza, knowledge, di tutto questo, possiamo agire e diventare soggetti attivi per fare qualcosa di importante. Io sono partito da un'idea di fondo, che è la carenza, la mancanza di una presenza istituzionale su questi territori. Noi a Genova, pur festeggiando Colombo come nostro, insomma, cittadino che è ammirato, non abbiamo fatto nulla di istituzionale che garantisse, come dire, un'idea di Colombo come patrimonio UNESCO dell'umanità, perché Colombo è patrimonio della storia e come tale diventa uno spunto per lavorare sugli ecomusei. Concludo dicendo, non vi rubo altro tempo, che la rete ecomuseale della Liguria da me creata è stata ufficialmente presentata alle istituzioni. Speriamo poi anche in un sostegno economico, ovviamente, che potrà permettere a diciamo questi territori di avere il giusto peso e anche le giuste economie per portare avanti una serie di progetti e di proposte, e si compone attualmente di 5 ecomusei, compreso questo di cui vi ho parlato, e altri 3 ecomusei under construction. Per il 2022 arriveremo a una rete di 8 ecomusei, e le best practice mi piacerebbe condividerle anche con voi in una sorta di, così, di, diciamo, di tavola comunitaria e cooperativistica che potremo sicuramente sviluppare insieme anche con i nostri territori. Grazie per l'attenzione. Thank you so much for your attention, and I hope to share this ideas, this concept with you. Thank you so much. Grazie mille Massimo, direi che davvero dove non arrivano le istituzioni è giusto che le associazioni, le cittadini attivi si facciano promotori, no? Certo. Speriamo e auguro davvero che le istituzioni poi rispondano come è scritto nella nostra Costituzione, facilitando, favorendo queste iniziative importanti di valorizzazione del patrimonio culturale e di coinvolgimento di questi comuni, che non sono quelli del turismo di massa, no? Come avete visto, ma sono
per chi non conoscesse la Liguria, appunto, sono proprio quelle aree interne di cui appunto c'è molto bisogno appunto di un intervento. Quindi grazie mille, grazie, grazie di nuovo, e direi che anche il collegamento, appunto il tema dell'emigrazione, è fondamentale, perché appunto penso che ciascuno di noi più o meno abbia qualche parente o conoscente che è emigrato appunto tra la fine dell'Ottocento, inizio del Novecento, in America o del nord o del sud. Io non vedo collegato il Danilo Franco, quindi direi che se Danilo non ci sei, possiamo a questo punto arrivare all'ultimo parte del nostro incontro, che riguarda appunto le domande, la discussione, cercare di portare a casa qualche altra idea dai partecipanti numerosi che appunto ci stanno ancora seguendo. Per questa attività chiedo a Giusy e anche a Nadia, rispettivamente per gli amici italiani e brasiliani, di coordinare gli interventi. Ecco, se appunto ricordo che alcuni ecomusei, se non ricordo male, Itaipu e l'ecomuseo rural avevano chiesto di parlare, se sono ancora presenti, appunto si facciano pure avanti. E poi potrebbe scrivere in chat gli interventi, o appunto di volta in volta aprite il microfono. Quindi facciamo un momento prima di dibattito e poi ok. Degli italiani c'è qualcuno? Magari Nadia, scusa, sì. Nadia, se puoi ripetere in portoghese, perché magari non tutti comprendono l'italiano. Quindi sono aperte le domande e chi vuole intervenire lo faccia pure. Perguntas falamos agora. Io potrei continuare un attimo ancora, se avete piacere. Volevo chiedere agli amici brasiliani se un'idea all'interno di questo, diciamo, documento di cooperazione, che io ancora devo dire la verità, devo ancora leggermi ancora bene, perché insomma non ho avuto modo di consultarlo ancora bene, guardando nei dettagli appunto le varie voci, eccetera, eccetera, se per loro fosse possibile, ad esempio, aprire una tavola anche di lavoro sul tema della immigrazione, che in questo caso mi sembra un aspetto fortemente caratterizzante tra i nostri due paesi, specialmente dal punto di vista proprio di questa museologia comunitaria che viene un po' evocata spesso dagli amici, ma che poi appunto si potrebbe tradurre invece in questa sorta di, come dire, di etnografia museale tra due continenti, per la creazione proprio di un ecomuseo diffuso, che potrebbe fare un po' una partita a ping pong. Provo a tradurre un pezzo, provo, però in inglese, caso Nadia, non so. Aiuta. Mi sente Raul? Sì. Sì, perché mancano presentazioni di Teresina. Scusate, errore, Teresina, sei qui davanti a me, ma mi sono dimenticato. Allora lascio subito la parola a Teresina. Condividiamo lo schermo, perché credo che dopo Massimo credo che ci sia. Eccolo qua. Scusatemi ancora per... Intanto gli altri possono prepararsi le domande, se vogliono. Ok. Okay. Boa tarde a todos e todas, mais uma vez estar aqui com vocês, após todos esses relatos, né, muito enriquecedor,
embora a gente venha vivenciando esses momentos, mas sempre é uma grande emoção e um grande aprendizado para todos, né? Estou muito feliz de estar mais uma vez participando com vocês, né? Obrigada pela oportunidade de poder estar compartilhando com vocês mais um desafio nosso, né? Então, hoje nós estamos aqui na apresentação, eu digo nós, porque o Eco Museu de Belém é um novo projeto após 15 anos no Eco Museu da Amazônia. Precisava também, né, vivenciar outras experiências, né, outros momentos, outras comunidades aqui, que é muito vasto o nosso estado. E após 15 anos, o Ecomuseu continua da Amazônia e nós estamos aqui vivenciando uma nova experiência. Essa nova experiência eu compartilho aqui com meu colega Vinícius, que está assistindo, Vinícius Pacheco, e toda a comunidade que vocês terão a oportunidade de conhecer. Então, o que que é esse Ecomuseu? O que é esse novo Ecomuseu de Belém que surgiu, que está começamos esse trabalho a partir de maio passado. De demandas comunitárias, quando saímos em final de abril e começamos em maio um novo projeto através de demandas comunitárias aqui. Então, ele é uma iniciativa da Secretaria Municipal de Educação, Belém do Pará, das comunidades que nos demandaram apoio na criação de mais essa iniciativa de museologia comunitária. É importante ressaltar que eles estão vivenciando e contribuindo e somando conosco. É uma construção coletiva mesmo, né? E o que é que propõe esse Ecomuseu, esse novo Ecomuseu de Belém? Ele propõe a valorização do patrimônio, seja ele material ou imaterial, presente nesse grande território, que eu vou logo a seguir mostrar para vocês onde ele está localizado. E esse grande território também, essa valorização, essa proposta, ela está envolvendo neste Ecomuseu mais uma aproximação das escolas, escolas, comunidade, comunidade, escolas. Não somente as comunidades também, nos seus fazeres, outros, mas a princípio com as escolas. E como é que ele surgiu? Ele surgiu, como eu coloquei, dessas demandas comunitárias e que nós fomos chamados, eu e meu colega, o Vinícius, como já citei, para vivenciar com eles essa nova experiência e apoiá-los nessa nova proposta. Então, que proposta é essa que está mais evidente nessas comunidades? São as memórias. Eles estão preocupados, diferentemente do Ecomuseu da Amazônia, que existia uma grande preocupação com a questão da geração de renda, a sustentabilidade. Estão preocupados, são pessoas simples que precisam da renda, mas estão muito preocupados com a memória, com a história, com a continuidade do trabalho deles, né? A história construída, a sistematização desses saberes, fazeres, locais, e a construção de projetos deles também, e novos projetos. Assim está, então, surgindo, nascendo esse novo Ecomuseu. E da escuta da comunidade. Então, a partir do momento que nós fomos solicitados, a gente começou a escutá-los. E escutando, a gente foi chegando a essa conclusão que a grande preocupação desse novo Ecomuseu, dessas comunidades que compõem esse novo Ecomuseu, são a questão da memória dessas histórias locais. Pode passar, por favor. Quais são os temas que essas comunidades estão demandando? É a cultura, que é muito forte sempre na nossa região, a educação. Educação pelo patrimônio, educação patrimonial, envolvendo memória, paisagem cultural, principalmente as suas histórias de vida, né? O ecoturismo, que é muito forte a partir do momento que nós estamos, então, trabalhando nessa questão da formação, a capacitação dessas pessoas, sistematizando o saber deles, que são eles que estão propondo, são eles que estão colocando essas propostas. Nós estamos sistematizando, né, e como pesquisadores também, nós vamos também, paralelamente, né, contribuindo também com essa colocação, com esse saber das comunidades que participam desse projeto. Então, a partir dessas capacitações, dessa organização, a sistematização desses conhecimentos, dos saberes deles, nós vamos então propor um circuito. Já fizemos uma primeira experiência com três visitas, um circuito de visitação
a essas comunidades, o que foi muito aceito, foi muito importante. Então, além também do ecoturismo comunitário, que a partir dele teremos o circuito, nós temos também uma questão ambiental, que é muito forte na Amazônia, mas ainda está sendo trabalhada, ainda muito pouco nesse momento, que está muito forte, é a questão da memória e a questão da cidadania, que é muito importante também, que sempre está paralelamente ocorrendo. A partir disso, já das diversas reuniões, que vocês vão ver fotos a seguir, nós também construímos um objetivo geral, que ele ainda está em construção, mas no momento ele está em promover a integração entre o conhecimento empírico e o território, né? Esse empírico e o técnico, o conhecimento acadêmico, de maneira que a comunidade ela se aproprie desse conhecimento, seja a partir dela colocado como a união das pesquisas com conhecimento empírico. E a partir desse conhecimento empírico, nós temos, então, a apropriação pelas comunidades desses saberes, desses fazeres, do conhecimento que nós conseguimos com eles construir. E isso vai estar propondo, possibilitando já a geração de renda para eles, um bem viver, e o que é muito importante, a preservação do patrimônio. E como isso, que metodologia estamos utilizando? É com base na sustentação desses pilares, né? O território, a questão do território, da comunidade, do patrimônio e desenvolvimento local. Experiências que a gente vem acumulando ao longo dos anos, né? Que dialogamos e aprendemos com o nosso mestre Igor de Varrinha, essa questão local. E a gente percebe que isso é muito importante, também acontece na realidade de cada um deles. Isso é só o início, essa metodologia, muitas outras estão sendo acrescentadas. A partir dessa experiência, né, dessas colocações, aqui nós temos a área de atuação desse ecomuseu. Então, este novo ecomuseu, ele parte também da área continental, não somente da insular, mas precisamente da insular, mas temos o distrito de Coraci, Ilha do Mosqueiro, Ilha do Combu, Ilha Grande, são os diversos, são os locais assim, que a princípio estão foram solicitados pelas comunidades. Estamos começando mais precisamente pelo distrito de Iquaraci, com as olarias, né? Então essa aqui é atualmente, ainda em construção também, é a área de atuação do Ecomuseu de Belém. Pode passar. Como, então, nós estamos trabalhando esse Ecomuseu de Belém? Através dos biomapas, que já é uma metodologia que já utilizamos muito, né, com o Museu da Amazônia, mas continua aqui, com as comunidades. As comunidades, esse aqui é um inventário visual do patrimônio comunitário, um biomapa lá da Ilha do Mosqueiro, onde o próprio morador, o próprio comunitário, fez apresentou para a gente esse desenho inicial, sinalizando a importância do patrimônio para eles, o que é patrimônio para eles, o que é importante para a comunidade deles. E o nosso colega Vinícius, né, que é um arte educador, ele tem essa habilidade, essa formação, então ele dá esse acabamento artístico também com as pesquisas, paralelamente, como eu falei para vocês, a gente vai fazendo. Então, aqui nós pontuamos junto com a comunidade o que é importante para eles, o que é o acervo, e a partir daí começa então o trabalho. Pode passar. Por favor. E que trabalho é esse? Então, pontuamos com as comunidades a questão do acervo, do patrimônio, e o que vamos fazer com eles a partir disso? Então, nós criamos aqui proposições, né, de sistematização desse conhecimento, né, no Museu Território, que são a linha do tempo, que, como eu falei para vocês, a memória, que eles estão valorizando muito, então estou fazendo com eles uma linha do tempo. Essa linha do tempo está sendo providenciada uma cartilha para registrar os saberes e fazeres dessa comunidade. A formação, né, nós já estamos então já trabalhando essa questão da formação com as comunidades a partir da demanda deles, o calendário de visitação, que já está em construção também, e o biomapa, que é aquele que nós falamos, onde é sinalizado, pontuado o acervo dessa comunidade, concluindo com o circuito patrimonial, que é o circuito em que eles vão receber os visitantes das comunidades escolares e comunidades externas também, demais visitantes. Essa é a proposição que fizemos, são as propostas que fizemos junto com eles, e começamos a desenvolver. Pode passar.
É como eu falei para vocês aqui, não dá muito para ler, mas é Olaria do Espanhol, é uma das olarias, porque a questão da memória, estamos trabalhando com ela, assim, são três olarias. E ela começou em 1913, está vivendo agora a terceira geração, do vô, pai e o filho, agora que está na terceira geração, já é uma pessoa que já tem cerca de 50, 60 anos por aí, já está preocupado com a continuidade desse trabalho. Então, ele, junto com ele, a partir de 1903, fomos, então, sistematizando essa evolução, esse processo de evolução da Olaria do Espanhol, que é o vô dele, era espanhol. Trouxe todo um conhecimento da Espanha e lá no bairro do Paracuri, no distrito de Coracim, Belém, e desenvolver esse trabalho. Vejam quanto importante é, e ele vai ser o marco inicial. Agora, dia 25 de novembro, está previsto a oficialização presencial do Ecomuseu de Belém. Já fizemos uma prévia oficialização com alguns visitantes e vai ser lá na Olaria do Espanhol, em que nós teremos esse momento da inauguração, que ele separou dentro da olaria um espaço somente para a memória desse trabalho, né? Dessa experiência, desse processo de geração, entre gerações da família dele. A preocupação é contar essa história. Então, nós, eu e o colega Vinícius, principalmente, nós sistematizamos esse conhecimento de 1903 até agora. Então, é uma linha do tempo que conta toda a história e memória dessa família. Eles estão muito felizes. Isso vai ser feito em plotagem. São quatro produtos. A gente vai conhecer mais um dentre outros, que vai ser colocado lá no espaço dele. E nesse mesmo dia, vamos também oficializar de forma presencial o Ecomuseu de Belém. Pode passar, por favor. É mais um produto lá desse mesmo bairro, construído com a comunidade, vem sendo construído com a comunidade, que é o mapa de memória. Eles estão, foi muito importante para eles, né, colocar como era isso lá no início do século passado, como é que isso acontecia, né, como é que isso ocorria lá no bairro, como era feito o escoamento da produção. Então, a gente está pontuando com eles todas as olarias, e aqui esse mapa de memória, como era isso, está bem diferente agora, no bairro lá que eles vivem. Então, é mais um produto que está sendo viabilizado junto com eles para essa comunidade. Aí nós teremos o mapa dos utilitários, que é outro trabalho que ele faz, que é muito importante para eles, dentre outros, né? Então, isso é um pouco da memória. Pode passar. Por favor. Aqui eu coloquei a foto, o registro de algumas dessas. Aqui nós temos, do lado esquerdo, o registro de uma olaria que é do senhor Marivaldo, abaixo é do Ciro, essa é lá onde eu coloquei para vocês. Ao lado, a foto do meio, na parte acima, é na escola Mestre Raimundo Cardoso, uma escola que, como eu falei para vocês, é um trabalho que está muito relacionado com escola, porque ele é oriundo de uma Secretaria de Educação. Então, a escola Mestre Raimundo Cardoso, em uma reunião com a comunidade e os coordenadores locais para traçar esse trabalho essa relação de escola, comunidade e as olarias. Abaixo nós temos uma visita à olaria do mestre Rosemiro, que foi uma outra história. E acima, a reunião no liceu também. E ao lado, embaixo, na parte de baixo, lado direito, nós temos também uma foto lá na olaria do espanhol. Então, isso é muito importante, é importante esses trabalhos, esses registros, né, que são as visitas feitas, e em que eles colocam a importância desse trabalho para eles. Essas olarias, essas três, então, as três, todos querem começar com o registro da memória. Então, os três estão trabalhando com espaços, reservando espaço dentro das suas olarias, que já é muita coisa, já é muito lotado, mas mesmo assim estão isolando o espaço, separando o espaço para que seja esse espaço de memória. São fotos que registram esses momentos. Mais algumas fotos aqui, vocês vão ver da outra parte lá das ilhas que eu coloquei para vocês, do Combu, Ilha Grande, né? À direita acima, à esquerda acima, é uma escola que vai ser inaugurada logo da Secretaria Municipal de Educação de Belém, uma escola à margem aqui na Ilha Grande, uma escola aqui da prefeitura que também faremos trabalho com eles lá. Abaixo são os
os trapiches, as pontes, onde o movimento de alunos, porque a Secretaria Municipal de Educação, ela transporta os alunos para as diversas escolas nessas ilhas. Na foto ao meio, nós temos um exemplo de um moinho de maré, que temos lá na ilha, no Baixo Acará, próximo, logo depois da Ilha do Pombu, que também querem relatar essa história e memória. Como as casas, né, das populações ribeirinhas, acima e abaixo, reunião lá nesse espaço que tem um moinho lá de maré também, lá no Baixo Acará. Então, pode passar. Esses relatos aqui, né, que nós colocamos são muito importantes para a gente. Isso é o início de um trabalho que já reúne todo esse fruto, né, e que a gente está muito feliz, está muito motivado com esse trabalho, e eu agradeço muito ao meu colega, o Vinícius Pacheco, à comunidade, a todos vocês por esse momento importante para a gente de compartilhar mais esse trabalho, mais essa experiência, mais esse desafio após 15 anos de uma história. Estamos começando uma nova história, é um pouco diferente, mas de tanta importância também. Tá? Muito obrigada a todos mais uma vez. Obrigada, Raul, pela oportunidade, a todos os colegas. Grazie, Teresinha. Scusa che mi sono dimenticato dell'ultimo intervento. Ultimo, ma non per importanza. E tanti auguri per l'Ecomuseo di Belen. Grazie. Ok, io non leggo interventi in chat. Non so se Nadia aveva segnato qualcuno dei brasiliani che voleva intervenire. Ciao, olá, vamos aqui, a proposta agora é a gente abrir um pouco aqui o microfone para todos os participantes para trazer alguma contribuição, alguma questão sobre o que foi apresentado, sobre o que foi falado, tanto da parte brasileira como italiana. Certo, Giusy? Ok. Nel frattempo, mentre raccolgono le idee, volevo, so che c'era anche l'intervento di Massimo, vorrei che però ho parlato per penultimo, vorrei provare a sollecitare magari chi sta solo ascoltando o ha parlato all'inizio, insomma apriamo un po' se possibile la discussione. Anch'io ho una sollecitazione da fare a tutti. Mi piacerebbe capire se possiamo continuare la cooperazione, questi gemellaggi tra ecomusei italiani e ecomusei, musei comunitari brasiliani in un rapporto magari uno a uno diretto, un po' come ha fatto Nadia che ha visitato l'ecomuseo a Parabiago, e anche farlo online, perché per esempio nel caso del Simeto o altri casi che sono stati qui raccontati, oggi c'erano alcune persone a parlare di un'esperienza che è plurale, che è collettiva, e sarebbe bello che lo scambio di pratiche avvenisse non solo a questo livello nostro, ma anche a livello comunitario. È più complicato e forse questo può avvenire in un gemellaggio uno a uno. E quindi questa era una delle mie sollecitazioni da porre un po' qui per la discussione, per il proseguimento delle attività. Immaginare che un ecomuseo italiano possa organizzare anche online un incontro con un ecomuseo brasiliano in cui proprio le comunità ecomuseali scambiano esperienza tra loro. Nadia, non so, forse è meglio se hai capito, se traduci tu in portoghese, perché il mio è arrugginito. Ah, brava, brava Giusy, è molto facile di capire. Giusy parla da importância da gente manter essa conexão entre os ecomuseus brasileiros e italianos, no caso, até mesmo de modo individual. Se a gente se identifica com um determinado ecomuseu, se a gente pode promover um encontro virtual mais aprofundado, mais pontual, com aquele ecomuseu, por exemplo.
E para passar a palavra aqui para o Gelson, que já pediu aqui a palavra, eu gostaria de parabenizar aqui a todos nós, todas as apresentações, porque para quem está desde do nosso primeiro encontro para esse aqui, é visível como nós avançamos, como nós evoluímos e desenvolvemos bem as nossas atividades. E eu acho que esse impulso, Raul, do distante unite, siano fundamentali per questo sviluppo, per esse desenvolvimento que estamos presenciando aqui hoje. Então, quero compartilhar o meu sentimento de felicidade e contentamento por questo momento, bravo momento. Ok? Então, na sequência aqui, Giuse, tem o Gelson com a palavra. Obrigado, Nádia. Obrigado, Gise. Eu entendo relativamente bem o italiano, por questões de origem familiar também, né? Sou um oriundo, mas não me sinto à vontade para tentar arriscar a falar. Queria parabenizar Raul e Nádia pelo comando aqui, né, desse nosso evento, e aproveitar a proposta que a Gise apresentou e recordar um pouco que nós, à frente do Observatório de Ecomuseus no Brasil, né, fizemos um mapeamento, identificamos as ações e projetos de ecomuseus brasileiros. Isso foi feito ao longo desses últimos um ano e meio, dois anos. A minha proposta, a partir do que você apresentou, Gilson, é de que a gente faça uma espécie de um catálogo, né, uma relação de projetos concretos, né, de ecomuseus do Brasil e da Itália, e a partir dessa relação, desse catálogo, identificar aqueles que dialogam e a gente promover a articulação e o encontro, né, desses ecomuseus que dialogam mesmo sem saber. A gente percebe, pelo menos eu consigo identificar muita semelhança em algumas das atividades, ações propostas. Eu acompanho tanto o canal do YouTube quanto o Facebook da rede de ecomuseus italianos, e eu percebo muita afinidade de algumas ações. A experiência que tive também em alguns ecomuseus em Portugal era impressionante, porque, embora efetivamente tão distantes, temos muitas semelhanças. Então, a minha proposta é que identificássemos essas propostas, redundância, perdão, os projetos, né? E vinham identificando o que era comum, e aí promovêssemos esses encontros diretos, o diálogo, né, entre aqueles que estão atuando diretamente nesse projeto. Grazie, obrigada. Vou traduzir um pouco para os italianos. In sintesi, questa idea di fare questi gemellaggi uno a uno può partire da un primo, diciamo, catalogo delle esperienze brasiliane, un po' come loro stanno costruendo con l'osservatorio italiano, un po' come già la rete EMI ha fatto con delle mappature individuate, e poi capire quelli che già dialogano senza saperlo forse, e quindi poi costruire questo momento di gemellaggio come passo successivo dopo aver messo insieme questi due grandi cataloghi un po' costruiti dall'Osservatorio Brasiliano, un po' costruiti dalla rete EMI italiana, e quindi costruire gemellaggi per quegli ecomusei e musei comunitari che già dialogano forse senza saperlo ancora. E quindi avanzare così. Grazie, Giuse, brava. Eu quero lembrar que o professor Paolo Vittorio ainda se encontra aqui conosco. Se o Paolo tiver com um tempinho, porque ele estava assim com outro compromisso simultâneo, mas estava aqui acompanhando, não sei se ele poderia entrar aqui nesse nosso diálogo, né? E, Terezinha, também saber se o professor Paulo Martinez ainda está aqui, eu não sei, também seria uma pessoa interessante para a gente chamar aqui para esse momento. Não estou observando o Paulo, Nádia, aqui. Mas se ele estiver, por favor,
Ele gostaria de participar mesmo, mas eu não estou observando ele aqui. Olhando aqui na relação, o Paulo Martinez não se encontra. O Paulo É. Vitória aparece aqui com o nome, né? Tá, não sei se ele, de repente, não está nos escutando. É, nós temos também a presença, Inádia, aqui da professora Sinaida Vasconcelos, que está fazendo uma pesquisa também, um pós-doutoramento em ecomuseus. Ela gostaria de, também de falar uma palavrinha, professora. Fique à vontade, dentre os demais colegas aqui de Belém. Olá, boa tarde a todos e a todas. É uma satisfação estar participando dessa programação. A professora Teresinha me convidou e, como ela disse, eu estou me aproximando dessa temática, né? Eu não atuo em nenhum ecomuseu especificamente, mas trabalho como sou professora da Universidade do Estado do Pará. E aí nós temos um grupo de pesquisa que discute a educação não formal, em especial a educação em museus, tá? E agora a gente está com essa aproximação aí com os museus, no caso dos ecomuseus, né? E fazendo uma investigação aí aqui no Ecomuseu da Amazônia, teve a professora Terezinha à frente por muitos anos, né? Nossa grande referência aqui, vai ser uma das nossas entrevistadas, com certeza com grandes contribuições a essa pesquisa, onde a gente está investigando como é abordada a questão da biodiversidade, né, em ecomuseus, e aí no caso específico no Ecomuseu da Amazônia, né? Então, que tipo de abordagem é feita, né? Como é que é trabalhada a questão da biodiversidade, sob que perspectiva, né? A gente busca identificar se há uma abordagem decolonial, interdisciplinar. É a hipótese que se tem, né, pela natureza, pelos pressupostos que norteiam, né, os ecomuseus, os museus comunitários, que são espaços que, diferente dos museus convencionais, teriam essa possibilidade de abordagem. Então, é isso que a gente tá investigando, né? Então, mais uma vez, agradecer à professora Terezinha, né, tanto por nos possibilitar o acesso a essas informações, né, que a gente está dialogando, e também por estar nesse momento aqui aprendendo tanta coisa com essas falas que a gente está assistindo aí desde mais cedo. Ainda há pouco caiu minha internet, mas agora retornou, mas com certeza muitas experiências riquíssimas. Parabéns a todos que compartilharam aqui as suas experiências, as suas vivências. E obrigada. Nada. Obrigada, Sinaida. Raul, come facciamo adesso? Come? Se non ci sono altri interventi, direi che possiamo salutarci con una foto di gruppo. Mais alguma questão? Alguém quer falar? O microfone está aberto para que a gente possa concluir o nosso terceiro encontro, Distância Mais Unidos, com uma foto oficial. Alguém gostaria de fazer uso da palavra? Vou só agradecer realmente, em nome da Brenk, a participação dos nossos parceiros italianos, brasileiros que conseguiram entrar. Assim, esse terceiro encontro, realmente, espero que tenhamos o quarto, o quinto, e que essa parceria se fortaleça. E essa inter-relação entre as propostas da Conferência Brasileira possa também dialogar com as políticas públicas que acredito que a Itália possa ter também, né? E a gente possa avançar, tendo a rede de ecomuseus italianos como uma inspiração aqui para o Brasil, né? Então, agradeço ao Raul, toda a rede italiana e a Brent por essa oportunidade de estar aí, vivenciando um conhecimento vindo realmente do território e com pessoas altamente comprometidas com essa causa. Obrigado aí a todos e todas. Obrigada, Márcio. E assim, complementando só mais um pouquinho o que nós colocamos lá no início, para ficar assim registrado mesmo, Raul, é que o professor Paolo, ele propôs realmente que a gente faça um encontro sul Educazione, Paulo Freire, Ecomusei, più com aprofondamenti. Buono, por essa questão da gente desenvolver
a perspectiva paulo-freiriana para os ecomuseus no sentido da valutazione, da avaliação dos ecomuseus, monitoragio, monitoramento e, principalmente, a formação. A ideia é uma universidade aberta e popular em museologia comunitária. Então, é um grande desafio e que a plataforma Paulo Freire de Museologia Comunitária, que foi um resultado do encontro Distantes Mais Unidos do ano passado, se propõe a desenvolver. Tá? Então, a gente pede agora para as pessoas abrirem a câmera para a gente fazer aqui uma foto oficial. Se irá abrir a câmera per una... E abrir a câmera. Accendere. Accendere le fotocamere, le fotocamere. Ecco. Eu só queria também colocar rapidamente para vocês a importância, mais uma vez, desse momento com vocês, né, de estar aqui compartilhando e ouvindo muitas experiências. E como a Dilze falou, a questão do... de tantas coisas em comum que nós temos, né? Então, de repente, é muito importante que a gente tenha esses contatos, né, mais direto, né? Pelas colocações, a gente vai observando que, às vezes, a gente pensa que está isolado num determinado, fazendo algum trabalho, às vezes a gente tem dificuldade, o outro, já, com aquele mesmo trabalho, já tem mais facilidade. Então, acho que é muito importante essa troca aí, né? Essa integração, assim, né? De interação de conhecimentos. Eu acho que isso é uma importância, assim, para esse momento que estamos construindo juntos, né? Os colegas italianos e os brasileiros. E agradecer mais uma vez por tudo. Cada vez que a gente reúne é mais um aprendizado aqui de muita importância. Né? Muito obrigada mais uma vez. Obrigada de coração a todos vocês. Vou traduzir, solo não sei se... Ancora una volta è importante questo scambio appunto che abbiamo fatto oggi e che ci dà forza a vicenda. Qua aggiungo io, forse al di là della traduzione, è stato più volte citato questo momento complesso del Brasile in questa fase, l'importanza di costruire questi momenti di scambio, specialmente in questo momento storico che il Brasile sta attraversando, di cui siamo consapevoli naturalmente anche in Italia, e quindi continuare con questo scambio uno a uno. E poi prima si è citata l'idea di poter tradurre in Italia e lavorare in Italia sul tema della appunto l'eredità di Paulo Freire in termini di educazione popolare, università popolare, oltre che museologia popolare. É o Vinícius que levantou a mão, hein, Raul? O Vinícius. Fala, Vinícius. Vinícius levantou a mão. Boa tarde a todos. Primeiro, eu queria parabenizá-los, né, pelo excelente trabalho. Estão me escutando? Sim. Só não estamos te vendo, isso. Quase. Tem que levantar mais a cabecinha lá para a gente olhar. Sumiu. Scattiamo. Scattiamo la foto e ci salutiamo. Grazie a tutti e buona giornata. Ciao Lucia. Grazie. Obrigada. Até o próximo. E vamos tocando o nosso projeto e parceria. Alla prossima. Ciao. Un saluto a tutti. Ciao. Ciao Massimo. Arrivederci. Tutto pensato a fare. Da Italia. Oi, Snyder. Todo Giussi, Viviane, Gelson, Nadia, minha coleguinha. Raul. Ciao. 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 Oi.